Boa tarde, amigos da TV Academia. 29 de março de 2024. Feriado Nacional de Sexta-feira da Paixão. Direto do ginásio Panela de Pressão na cidade de Bauru. Campeonato da Grande São Paulo de Basquete Masculino, categoria Sub-13. Bauru Basquete contra o Regatas Academia. Grande jogo de basquete nesta tarde de feriado. Estamos direto de Bauru, vamos trazer a rodada dupla. Agora, às 13 horas, o Sub-13 e, na sequência, o Sub-14 também de Bauru Basquete e Regatas. Hoje, numa parceria com o canal Show de Imagens Esportes, o Rafa Roque, trazendo para vocês as emoções. O Regatas vai tentar manter a invencibilidade, né? Que tá com 4 jogos, 4 vitórias. A equipe de Bauru faz uma campanha de 2 vitórias, 2 derrotas. Tudo para ser um grande jogo de basquete aqui na cidade de Bauru, num dos templos de basquete brasileiro, o ginásio Panela de Pressão. Vai começar em instantes. O Regatas vem com o número 5, Gui, número 50, Luca, o número 52, o Alexandre, o 0 é o Miguel e o 32, o Leandro. A equipe de Bauru vem com o 12, Lima, número 11, Juninho, número 10, o Aguinaldo, isto. A gente já confirma os demais jogadores que eles estão de costa ali, acho que é o número 7, o Vinícius. Já começa, prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Sobe a bola, está valendo em Bauru. Vem o Bauru para o ataque com o jogador que é o Vinícius. Passou para o João, marcado ali pelo Gui, sobrou para ele, Juninho de fora do aro, não cai, rebote, fica com o Alexandre para o seu primeiro ataque da equipe do Regatas. Contra-ataque rápido, olha ali, Gui! Abre os trabalhos na cidade de Bauru. 2 para o Regatas, 0 para o Bauru. Gui é o nome da cesta, roubou o Gui, puxou o contra-ataque, bate no joelho dele, perde a bola vem com o Bauru, o Juninho. Marcado pelo Alexandre, tocou por último o Alexandre. Posse de bola no ataque da equipe de Bauru, faltando 9:18 o primeiro quarto, 2 a 0 para a equipe do Regatas. Vai bater ali o Aguinaldo. Passou. É o João, puxou ali de novo, agora Vinícius, bola de fora, Vinícius no aro, não cai, rebote do Regatas, rebote do Alexandre, contra-ataque armado, mais uma vez o Gui ali debaixo da cesta, perdeu, bom rebote da equipe de Bauru, o gigante Juninho pega o rebote e passou para o Vinícius, marcado pelo Gui, ficou difícil para ele, levou no cantinho da quadra, procura ali abrir para ele, abriu para o João ali de cantinho, João no aro, não cai, rebote do Regatas, rebote fica com o Luca. Puxa pro ataque, andou. Marcada, andada do camisa 50, Luca. Posse de bola da equipe de Bauru. Faltando 8 minutos 45 segundos para o final deste primeiro quarto. 2 para o Regatas, 0 para Bauru. Direto da ginásio, Panela de Pressão da cidade de Bauru. João. Tentou ali o Juninho, debaixo da cesta, bela bola, falta! Falta marcada, falta do Luca. 2 lances livres para o Juninho. Primeira mensagem do Guilherme Marques da Silva. Assistir esse jogão para estudar os adversários. Obrigado, Guilherme. Conta pra gente aí qual que é o seu time, né? Aonde que você joga que vai estudar tanto o Regatas quanto o Bauru. Perde o primeiro, Juninho. Segunda, o Mark Bates. Bora, Regatas. Show, Flavio on the road. Obrigado. Perde o segundo também o Juninho. Rebote agora é do Miguel. Vai armando o jogo para o Regatas. Passou para o Gui. Alexandre da cabeça. Serviu o Leandro. Voltou para o Gui. Alexandre aberto. Encarou. Passou para o Miguel ali. Vai fechou nele. O Juninho atrapalhou também. A marcação em cima. Alexandre chamou. 4 segundos de posse. Alexandre 2. No estouro do cronômetro, bandejinha do Alexandre. 4 a 0 para a equipe do Regatas. Direto de Bauru, faltando 8 minutos 5 segundos. Vem pro ataque Bauru com Vinícius.
passou pro Aguinaldo. Marcação do Leandro, serviu ali o jogador que é o Lima. Ali Vinícius, bandejinha, 2! Lindo ganchinho do Vinícius. Abre os trabalhos também para Bauru. 4 para o Regatas, 2 Bauru, ataque no Regatas com o Gui. Alexandre segura pro Lucas, serviu o Miguel, fez a finta, step back, bateu no aro, não cai, último toque do Lima. Posse de bola no ataque da equipe do Regatas. Mensagem do Mark, dizendo, a gente chama quando a gente está fora de Campinas, a TV Academia On The Road. Fazendo esse jogo aqui na cidade de Bauru, prestigiando tanto sub-13 quanto sub-14. Alexandre de fora do aro, não cai. Rebote da equipe de Bauru. Desceu, é com ele. Vinícius passou pro Lima, bandejinha. Lima, Lima, não cai, Lima. Rebote fica com o Regatas, fica com o Gui. Passou para Alexandre. Serviu o Leandro, bandejinha de canhota de gão, 2! 2 pontos do Regatas, Leandro! Abre, 4 de novo, 6 para o Regatas, 2 para Bauru. Desceu ali, penetrou o Vinícius, linda! Bola do Vinícius! Encarou o Alexandre, guarda mais 2 para a equipe de Bauru, corta para 2 a vantagem. 6 Regatas, 4 Bauru, faltando 6:50, primeiro quarto. Olha só, tentou o passe o Miguel, roubou o Juninho, contra-ataque de Bauru, Juninho vai encarar o Alexandre no aro, não cai! O Juninho serviu, Miguel pro Luca, segurou, fez o break, o Luca abriu pro Leandro, chamou para dançar, passou pro Miguel na cabeça, Alexandre, voltou o Luca, tentou cortar a luz ali, vai, passou pro Gui ali, chutinho da cabeça do garrafão, Gui, não cai a bola do Gui, rebote fica com o Bauru, rebote fica com o Vinícius, desce pro contra-ataque, ali com, agora sim, Vinícius fez o giro, Vinícius, não... Melhor para o Alexandre, que pegou a bola, já ligou o contra-ataque com o Luca. Luca de canhota, 2! 2 pontos mais para a equipe do Regatas. 8 para o Regatas, 4 para Bauru, faltando 5:55. Primeiro quarto, começou bem corrido aqui na cidade de Bauru, que vem pro ataque com ele, João. Marcado pelo Luca, linda fita do João, 2! Maravilhosa fita do João, guardou 2 para Bauru, 6 para Bauru, 8 para o Regatas. Posse de bola no ataque para a equipe do Regatas, faltando 5:33, primeiro quarto, 8-6, Regatas à frente. Alexandre passou, a assistência para o Leandro, perdeu, não deu, contra-ataque de Bauru, vai descendo agora o jogador número 7, que é o Vinícius, fez a fita, fez o break, vai encarar o Vinícius, habilidoso armador da equipe de Bauru, Vinícius fez a fita mais uma, está marcado pelo Gui, ali escorregou o Vinícius, está em jogo, roubou o Miguel, segurou, passou para o Alexandre, acalmou, ligou para o Gui, mais um contra-ataque, o Gui, Gui, não, cai a bola do Gui. Rebote fica com o Juninho, passou para o João, desce Bauru, pode empatar o jogo até virar, é ele, tentou, não cai a bola do Vinícius, pegou o rebote o Juninho, ficou agora com o Vinícius de novo, João marcado pelo Luca, olha o João, tanto o João quanto o Vinícius bastante habilidosos, ficou ali, fez a fita, João, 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 Vinícius! João, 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 João! 3 pontos, Bauru! Passa à frente a equipe de Bauru pela primeira vez da partida. Quando vem o Alexandre, 2 e falta em cima do Alexandre. Volta à frente a equipe do Regatas. 10 para o Regatas, 9 para o Bauru. Tem o lance de bonificação, Alexandre. Primeira coletiva da equipe de Bauru. Vai chutar um lance. 10-9 Regatas. Alexandre bateu no aro, não cai. Ficou, disputou ali, bola presa. Bola presa entre o Leandro e o Lima. Na posse alternada, é posse do Regatas. Soltando 4:24, 10-9. Muito equilíbrio nesse primeiro quarto, Alexandre. Abriu Alexandre, Alexandre, pisou na linha, 2! 2 pontos mais para a equipe do Regatas.
Alexandre, 12 a 9. Olha o floater, não cai a bola do Vinícius. Bate no aro, sai pela linha de fundo. Posse de bola do Regatas, 12 a 9. Faltando 4 minutos, 3 segundos. Olha o Luca, tentou o passe, passe curto. Interceptou o Juninho, passou pro João. Olha o Lima, segurou, voltou. Aguinaldo tentou a organização da jogada com o João. Segurou a bola, procura a melhor opção, tá marcado pelo Miguel. João passou ali, olha, cortou o Miguel. Posse de bola da equipe de Bauru com 6 segundos no relógio para a definição da jogada. E a cesta, né, a cesta de 3 ali do João, né, no primeiro, do lance anterior, foi no estouro do cronômetro, que fica mais valiosa. Chorou e caiu. Olha lá, ele de novo, João, bola de fora da tabela, não cai a bola do João. Alexandre puxou o contra-ataque, interceptou o Aguinaldo, melhor para o Leandro, passou para o Gui Bianchini. Gui Bianchini que entrou no lugar do Luca. Posse de bola da equipe do Regado, do Bauru. Primeiro quarto de partida, faltando 3:25. Vem pro ataque o Bauru com o Vinícius, marcado pelo Gui. Passou ali o João, pediu bola, serviu Lima na cabeça, marcado pelo Bianchini. Juninho voltou para ele, Lima encarou, fez a fita pro Juninho, procurou o perímetro, voltou pro João, vai estourar, tenta valendo, João. 3 pontos, Mauro, João! De novo, empata o jogo. Olha ele, Gui Bianchini, não cai a bola. Rebote com o Miguel. Mais uma ali, Miguel tentou, não cai. Rebote do Juninho. Alexandre disputou, ficou com o Bauru. Desce o contra-ataque com ele, Vinícius. Marcado pelo Miguel. Olha o Vinícius. 12 a 12, tudo igual na cidade de Bauru. Muito equilíbrio nesse primeiro quarto. Olha o Lima, parou de bater, tentou o passe, interceptou o Alexandre. Vai puxar o contra-ataque, segurou a bola, cadência o jogo, faltando 2:19. Primeiro quarto, Alexandre andou. Andada marcada do Alexandre. Posse de bola da equipe de Bauru. Tudo igual no placar do ginásio Panela de Pressão dos Templos do Basquete Brasileiro. 12 a 12. Cortou o Miguel, passou para o Alexandre, traz, acelerou para o Gui. Segurou, procurou o Alexandre, tá na cabeça, serviu. Olha só, Miguel, Gui, olha a marcação, apertou ali o Vinícius, falta dele, falta do Vinícius. Segunda coletiva da equipe de Bauru, é a primeira falta do Vinícius. Faltando 2 minutos, 12 a 12. Daqui a pouco a gente lê um pouco mais das mensagens, o jogo tá muito corrido. Miguel, Alexandre, abriu, passou pro Gui, tentou servir ali de baixo, ficou apertado. Alexandre pro Gui Bianchini, pro Gui, aberto, andada do Gui. Mensagem da Márcia, bora Regatas, Guilherme Mamãe te ama. Heitor Hayazi, vamos Bauru, a torcida de Bauru aqui com a gente também, obrigado Heitor. Mandando aqui, ó, o jacarezinho, né, o símbolo de Bauru. O Guilherme Marques da Silva joga no Paulistano. Opa, timaço do Paulistano. Tá numa escola ali com o professor Leite, né, teve no Regatas recentemente. Grande abraço pra você, Guilherme, boa sorte. Conta pra gente qual que é o próximo jogo do Paulistano. Toca no corpo do Gui no ataque. Posse de bola, Bauru. Faltando 1:43, primeiro quarto de partida, 12 a 12, aqui na cidade de Bauru. Roubou, é ele, Miguel, bandejinha, tocaço do Juninho. Fecha a porteira, como diz meu amigo Rafa Roque, baixou a cancela do pedágio ali. Posse de bola da equipe do Regatas. 12 a 12. Alexandre. Para o Gui Bianchini. Alexandre abriu para o Gui Costa. Alexandre debaixo da cesta, girou em cima do Juninho. Alexandre chorou, não cai a bola dele. Fica com o rebote o Bianchini do floater, não cai. Sobrou para o Alexandre, fez trabalho de pivô. Alexandre, 2. 2
pontos do filho da Leila, Alexandre, 2 pontos mais. 14 para o Regatas, 12 para a equipe de Bauru. Vai ficando com o Vinícius. Marcado pelo Gui, sobrou pro Juninho, invadiu o Juninho de canhota, não cai, falta! Falta do Alexandre, falta da equipe do Regatas, 2 lances livres para ele, Juninho. A gente pede, a gente já dá aqui os boas-vindas para os nossos amigos novos na transmissão, né? Tanto de Regatas quanto de Bauru. Pedimos aí a gentileza da inscrição no nosso canal da TV Academia, né? Deixar o seu like para valorizar o trabalho da base do basquete e também o quanto mais comentários, mais serve para engajamento. Converte o segundo Juninho, corta para um. Leandro, para ele, Alexandre, de fora, Alexandre, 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 Leila, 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 3 pontos do Regatas, Alexandre de fora. Ela chorou, chorou, chorou e caiu, morreu lá dentro. Pega o rebote, Alexandre. Contra-ataque, Miguel fez a fita, falta nele. Falta em cima do Miguel, camisa 0. Falta do número 8, do número 9, desculpa, que é o João. Que já meteu 2 bolas, o João. Faltando 33 segundos, 17 a 13. Regatas à frente, tem 2 lances. Ô, jogador Miguel. Continuando aqui com as mensagens. O Luca Air, e você não filma? Parabéns. Não entendi, Luca, não entendi. Depois você explica. A Alessandra Ramírez Bernardes, mamãe do Miguel que está em quadra. Vamos, meninos, para cima. Bauru, grito Heitor. O Miguel não converte o primeiro, converte o segundo, ou melhor, converteu os dois. Vai para 19 para a equipe do Regatas, 13 para Bauru. Momentos finais do primeiro quarto, faltando 23 segundos. A bola está com o Bauru, com o Vinícius. Habilidoso, camisa 7 de Bauru, Vinícius invadiu, fez o step back, lindo, Vinícius, não cai, que pena, Vinícius, chorou, não caiu, rebote do Miguel, contra-ataque do Regatas, Gui, para o Miguel, quase cortou o Juninho, e Alexandre, 2 pontos dele, Alexandre, fim do primeiro quarto da cidade de Bauru, 21 para o Regatas, 13 Bauru. Intervalo de primeiro para segundo quarto. Vamos zerar as mensagens aqui que está aumentando do jeito que a gente gosta. Aqui a mamãe Alessandra grita Miguel, Regatas. Olha ele aí, seu Gerson Clemente, no seu canal novo, Clemente TV Basquete. Não importa onde aconteça o jogo, sempre uma grande transmissão com excelentes comentários. Muito obrigado, seu Gerson Clemente, papai do vovô do Cracasso Breno, agora no Sub-13 do Pinheiros, e também do Otávio, agora servindo o Sub-18 do Clube Atlético Monte Líbano, da cidade de São Paulo. Obrigado, seu Gerson Clemente. Sandro Biganchini, papai do Gui, abraço, Flavião, bora Regatas. Juninho é bom demais. Olha, cara, eu fiquei bastante impressionado também com 3 atletas ali do primeiro quarto de Bauru, né? Eu confesso, eu não conhecia, é a primeira vez que eu tô tendo o prazer de assistir esses meninos de Bauru. A habilidade do João, do Vinícius, né? O Vinícius muito habilidoso, o João meteu 2 bolas de fora e o Juninho, né? Olha o tamanho do braço do menino, né? Assim, ele rouba muito bola e ele é aquele grandão que sabe jogar, né? Não é? Às vezes, quando a gente pega um grandão novinho, assim, às vezes é um pouquinho desengonçado. Ele não. Joga muito bem ali o Juninho, né? Promessa dessa grande escola de basquete Bauru, que nós estamos tendo aqui o privilégio de visitar, além de uma linda cidade, uma cidade que respira basquete, conhecer esse templo do basquete chamado o Ginásio Panela de Pressão, anexo ao estádio Alfredo de Castilho, que amanhã tem... A população aqui está em fervorosa, que amanhã tem Noroeste Portuguesa Santista. Tá, lojinha da... É uma lojinha maravilhosa, né? De
aqui do anexo ao ginásio serve tanto ao Bauru Basquete quanto ao Noroeste, né? Muito bem feito o trabalho de marketing aqui do Bauru Basquete. Continuando aqui, vamos começar o segundo quarto, vou passar a relação de atletas, daqui a pouco a gente vem com mais mensagens. O Regatas vem com o filho da Marcinha, o veterano, o número 17, que é o Rafa, né? O Rafão. O número, peraí, o número 53, que é o Leandro, filho da... Não, 53 é o Nicolas. O filho da Carla. O número 7 é o Japa, grande Japa. E o camisa número 4 é ele, o gigante Ulisses. Na equipe de Bauru temos o número 14, que é o Lino. O número 4, que é o jogador Enzo. Tá em jogo, a gente já continua. Veio com ele, falta. Não, não. Andada do camisa 6, Henrique. Além dele, o número 4, o Enzo. O número 13, o Marques. Atletas a serviço da grande escola de basquete Bauru. E também o número 15, o PG. Tá em jogo, tá valendo. Vem o Regatas pro ataque com o Lixis, marcado pelo Enzo. Japa para o Nicolas. Olha só o veterano, bandejinha do veterano do aro, não cai, pega o rebote, o Rafão fica pro Regatas, com ele Japa, tentou no aro, não cai, rebote agora fica com o time de Bauru com o Henrique. Passe para o Lino, abriu o PG, bandejinha do PG, tentou muito forte, não cai a bola do PG. Pega o rebote, o Rafão, passou para o Ulisses, agora a vez o veterano, voltou para o Ulisses, bandejinha dele, não cai, chorou, chorou. Rebote fica com o veterano, camisa 13, marcado de perto pelo Lino, tentou para o Nicolas, a bola abriu de fora para o Japa, veterano, Ulisses, fez a fita, invadiu, Ulisses, olha o gigante, falta. Falta marcada em cima do número 4, Ulisses. Falta do Lino 14. Dois lances livres para a equipe do Regatas. Faltando 9 minutos 3 segundos para o final do segundo quarto. 21-13. Regatas à frente. Bateu o primeiro, Ulisses chorou, não cai. Tem mais uma. O gigante Ulisses. Tem mais um, Ulisses, converte o segundo. 22 para o Regatas 13, Bauru Basquete. Vem para o ataque com o Enzo. Marcou o Ulisses, passou para o Lima, muito forte a bola do Lima. Posse de bola da equipe do Regatas. Vem para o ataque o Ulisses. Fintou o Enzo, invadiu o Ulisses, serviu o Rafão. Muito forte ali, não conseguiu pegar a bola o Rafão. Posse de bola Bauru, faltando 8:48. E eu vou fazer uma reclamação aqui com os técnicos, né? Tanto o professor Cássio Cerimelli quanto o professor Tafarel. Ninguém pede tempo. Não dá tempo de tomar água, Rafa. O jogo é eletrizante aqui em Bauru, do jeito que a gente gosta. Vem o Bauru pro ataque, posse de bola do Regatas. Japa com ela. Regatas vem pro ataque com o jogador Ulisses armando o jogo para a equipe vermelhinha de Campinas. Hoje na TV Academia On The Road, na cidade de Bauru. Japa, Ulisses, marcado pelo Enzo, Ulisses invadiu, falta. Falta marcada, falta do Enzo, número 4. Reclama a torcida de Bauru. Contestada a arbitragem, mas está marcado. Primeira do Enzo, segunda de coletiva de Bauru do segundo quarto. Posse de bola no ataque para o Regatas. Veterano vem com ela. Tentou passar 5 segundos. Posse de bola inverte. Na audiência rotativa do YouTube, eu explico essa regra. O atleta ele tem 5 segundos para cobrar um lateral, um fundo bola. Quando passa esse tempo, a posse de bola passa para o adversário. Não é falta, não é nada. Só inverte. Vem Bauru pro ataque. Passou pro Enzo. Debaixo da cesta, deu o ganchinho no aro, não cai. Rebote com o Rafão. Segurou a bola, serviu o Ulisses. Traz o Regatas pro ataque com o Ulisses. Japa. Voltou pro Nicolas. Ulisses. Organizou ali, chamou o Rafão. Chegou, falta. Falta marcada do Henrique em cima do Rafão.
Primeira do Henrique. Terceira coletiva de Bauru. Faltando 7:58, segundo quarto. 22-13, Bauru correndo atrás do placar, regatas à frente. Olha o Rafão, tentou ali, linda bola, não cai. Rebote é dele, veterano, abriu pro Nicolas. Tentou a fita, tentou a penetração, sobrou. Olha o veterano, ficou difícil, tem 6 segundos para definir. Olha o Ulisses, 2 pontos da equipe do Regatas. Para o jogo, o professor Cássio Ceribelli. Tempo pedido pela equipe do Bauru Basquete. Faltando 7:43 em Bauru. 24 para o Regatas, 13 para Bauru. Segundo quarto de partida. Eu vou só tomar uma aguinha e já volto com as mensagens. Estamos de volta. Vamos atualizar aqui as mensagens que nós estamos recebendo aqui com muita alegria. A última foi do seu Clemente, meu querido amigo seu Clemente. O Sandro Bianchini já mandou. O Heitor, Juninho é bom demais, já falei. Guilherme Marques, nosso próximo jogo será contra São José, em São José, dia 6 de abril. Jogaço, hein? Jogaço, Guilherme. Se você quiser, time. Foi esse jogo que você narrou, Rafa? O tal jogo. São José e Regata, 26-13, Regatas na frente. Vem pro ataque a equipe de Bauru. Com ele, o Lino passou, fez o break pro PG, invadiu, abriu pro Lino, bateu de fora. Lino no aro, não cai, rebote fica com o Regatas, rebote fica com o jogador que é o Nicolas. Bateu nela, tentou roubar o jogador da equipe de Bauru. Saiu pela linha de fundo. Posse de bola no ataque para a equipe do Regatas. Voltamos a pedir o like de vocês. Ou a inscrição no canal. Faça que nem o seu Gerson Clemente, que nem o Guilherme Marques. Eles não são nem do Regatas, nem de Bauru. E estão aqui assistindo um bom jogo. E a gente está fazendo transições direto. Então é a oportunidade de vocês sempre estar analisando os adversários. Como está fazendo o Guilherme. Olha o Japa, penetrou e invadiu 2. Japa 2 pontos mais o Rafa Japa. 28-13. Falta marcada pelo Nicolas. Posse de bola do ataque para a equipe de Bauru. Faltando 6:55 quando vem para a quadra. O número 5, Bessa, vai entrar no lugar do Enzo, que vai descansar ali um pouquinho. Faz a troca o professor Cássio. 28-13. Posse de bola da equipe de Bauru no ataque. Vem o Bessa. Segurou ela, passou para o jogador que é o Henrique, tocou por último, Miguel veterano. Posse de bola agora do Regatas. PG, desculpa, de Bauru, PG. Passou pro Lino, marcado de perto pelo Nicolas. Olha o Lino, roubou o veterano. Linda bola, roubou. Rafão, pensou pro Ulisses, recupera a bola para a equipe do Regatas. Olha o Ulisses. Ulisses, a bola escapou da mão dele. Para não perdê-la, acabou fazendo a condução, não teve jeito. Recupera a bola a equipe de Bauru. 13 Bauru, 28 Regatas. Faltando 6:33, segundo quarto. Vem Bauru pro ataque com o Lino. Passou pro PG. Abriu ali pro Henrique. Ficou difícil, quase roubou o Ulisses. Recuperou o PG. O Henrique passou pro PG. Subiu ali. Mais uma pro Bessa. Falta. Falta em cima do Bessa. Não, não, não foi falta. Agora eu explico mais uma regra para vocês. Que é o seguinte, na categoria sub-12 e sub-13, não pode fechar dois atletas num jogador. Ou seja, aquela dobra que se faz um adulto. Olha lá, roubou o veterano, veterano de canhota, veterano, Miguel, Digão, Digão. Miguel, veterano, 2 pontos do Regatas.
Deterano abre, mais 17 regatas, 30, 13 regatas à frente. Faltando 6 minutos cravados para o final do segundo quarto. Vem o jogador Marques para a equipe do Bauru. Abriu ali para o Bessa, não deu. Rebote ficou com o Nicolas, passou para o veterano e indo. Só concluindo, né? Nas categorias sub-12 e sub-13, quando para o jogo, o professor Cássio Carimelli. Tempo pedido pela equipe do Bauru Basquete, 17-13, faltando 5:44. Então, concluindo. Nas categorias 12 e 13, além de não poder marcar zona, né? Não pode marcar zona. E tem mais uma situação, que é não poder fechar dois. Então, aquela dobra, que é muito comum nas categorias a partir do sub-14, sub-15, no adulto, ela não pode. Então, quando fecha dois, o árbitro para, didaticamente orienta o atleta, que não pode fazer isso, e não é falta, não é nada. A bola somente continua para quem tem a posse de bola. A gente vai explicando, né, as regras, porque cada categoria tem uma particularidade. O sub-13, por exemplo, o atleta só pode entrar em dois quartos, né? Em dois quartos durante o jogo. Pode ser o primeiro ou o segundo e terceiro, ou um no primeiro tempo, um no segundo. Tem técnico que deixa a arma secreta para jogar os dois últimos quartos, aí depende da estratégia. Então a gente vai tentando explicar. Vamos seguir um pouquinho mais de mensagem nesse finzinho de tempo técnico. Aqui o Heitor pergunta para o Guilherme que sub que ele é, né? A Gabriela Floresi, bora regatas! O Heitor, bora Bauru, professor Luiz Martini, regatas destruindo Bauru. Deu uma brida agora, tá? No placar, né? Deu uma descarrada, mas estava bem equilibrado até o finalzinho do primeiro quarto, né? O Heitor concorda que está destruindo assim, assim. O Heitor fala, o Zé e o João estão destruindo. O Zé eu não sei quem é. O João é o jogador camisa 9 que meteu duas bolas de 3 no primeiro quarto. Daqui a pouco a gente continua com as mensagens. Volta o jogo, volta a equipe de Bauru com o Lino. Marcação do Heitor, dificultou ali a passagem. Vai estourar o tempo, passar metade da quadra. Consegue passar metade da quadra com o Bessa. Agora é a vez do Nicolas na marcação. Lino tentou ali, vai procurar o PG, foi pro cantinho da quadra, o Lino abriu na cabeça pro Marques, infiltrou, agora é a vez do Lino, invadiu o Lino do floater, maravilhoso, não cai, que pena, Lino, rebote da equipe do Regatas com o Rafão, pro Rafa, Japa, não caiu, não deu, reclamou de falta, não foi, bola presa, na posse alternada. Posse de bola da equipe de Campinas. Faltando 5 minutos 11 segundos. 30, 13 regatas à frente. E vai enxugando, a arbitragem vai se enxugando a quadra ali, né? A Leila Marim, minha amiga Leila, mamãe do Alexandre. Bora, regatas ali, estamos aqui torcendo para vocês. Obrigado, Leila. Foi, passou para o Rafão, melhor para a equipe de Bauru, roubou a bola com o PG. Trouxe para o ataque com o Bessa, fez a fita, ele penetrou. Passou para fora, para o Marques, de fora, no aro, não cai a bola do Marques. Rebote fica com o Rafão, que passa para o Ulisses. Botou para o veterano, invadiu o veterano, falta nele. Falta em cima do filho da Marcinha. Miguel, veterano, tem 2 lances livres. No momento em que Bauru chega à sua 4ª falta coletiva. A partir de agora, qualquer falta a favor da equipe do Regatas, desde que ele esteja com a posse de bola, são 2 lances livres. Vai cobrar o Miguel, veterano, tem 2 lances o Miguel. Quando vem para a quadra, o camisa 51 da equipe do Regatas, o Henrique, ou melhor, é o Henrique, isso. O Henrique, camisa 51, isso mesmo, no lugar de quem? No lugar do Rafão. Perdeu o primeiro, o veterano tem mais um. Com o segundo no aro, não cai, tem mais um, não tem. Agora o rebote, Henrique da equipe de Bauru fica com o rebote. Tentou roubar ali, o Nicolas não deu, ficou para ele, agora roubou. Esperto o Nicolas, Ulisses para o Henrique, bola muito forte. Posse de bola da equipe de Bauru. Marcação ali do Regatas na quadra de ataque, eu não sabia nem que podia. Depois eu preciso revisar essa regra aí, Rafa.
Vem o Enzo, marcado pelo Ulisses. Falta do Ulisses. Falta do Ulisses em cima do Enzo. Dois lances livres para o camisa 4. É. Vai. Vai cobrar dois lances livres, faltando 4:28 para o final do segundo quarto. 30-13 para a equipe do Regatas. Converte o primeiro, Enzo. Tem mais um. Não cai o segundo. Bola da equipe do Regatas. Intercepta o Enzo, mas a bola fica com o Regatas. Faltando 4:26. Regatas à frente, 30-14. Vem pro ataque com o veterano. Acelera o jogo. Achou o Japa. Bandejinha dele. No aro não cai. No rebote, Japa. Mais uma. Olha o Japa. Ficou com ela o PG. Traz agora o time de Bauru. Agora é a vez do Bessa. Carrega Bauru pro ataque. Faltando 4:10. Tentando ali a equipe de Bauru. Passou para o PG. Voltou pro Bessa. Ali fez a finta, o Bessa entrou no meio do garrafão, interceptou, foi um mini toco, roubou dele o Japa, passou para o veterano muito forte, não conseguiu controlar a bola, o veterano, posse de bola para a equipe de Bauru, faltando 3:49, 30-14, o Regatas à frente, vem Bauru com o Lima, passou pro PG, Lima, vai invadir o garrafão de canhota, olha o Lima, não cai Lima, que pena, rebote do Regatas com o Japa, puxa o contra-ataque, quase escapou do Japa, Ulisses pro Japa, fez a finta, andou. Andada marcada do número 6, do número 7 da equipe campineira, o Rafa, o Japa, posse de bola da equipe de Bauru. Vem com ela o PG. Bauru no ataque. Lima. Marcação ali do Henrique Pessoa. Olha o Lima, fez a finta. Lima procurou alguém para passar. Ficou difícil, encontrou o PG. Marcado implacavelmente pelo veterano. Para ele, olha o Lima. Lima, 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 Lino, Lino. Lino, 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 Lino! 3 pontos do Bauru, Lino! Corta para 13 a vantagem campineira. Faltando 2:57. Perde a bola do ataque a equipe de Campinas. 30, Bauru, 17, Regatas. E eu peço desculpa aqui pro meu querido número 14, o Lino. Eu confundi com o Lima e comecei a gritar errado ali a cesta que ele fez, a maravilhosa. Roubou, olha o Pessoa, Pessoa, falta. Falta do Lino em cima do Pessoa. Faltando 2:51, dois lances livres para o Henrique Pessoa, 53. Então, de novo, eu peço desculpa aqui pro Lino, né? Que fez a bola, tentei consertar no final, que ele não fique bravo comigo. Que meta mais umas bolas aí para eu gritar certo. O camisa número 14, o Lino. Olha o Pessoa, converte o primeiro. Pessoa tem mais um. 31-17. Faltando 2:51. De novo, olha lá. Pessoa converte o segundo. 32-17. PG. Traz agora o jogador Henrique, o Enzo. Henrique e Enzo também são muito parecidos. Enzo passou pro Lino, bandejinha dele, Lino abriu pro PG, fez a fita, o PG, linda bola dele. PG, 2 pontos mais para a equipe de Bauru. 32-19, Regatas à frente. Ulisses passou para o Gui, o Pessoa, Pessoa no aro não cai. Chora e sofre a falta o Pessoa. Tem dois lances livres o Henrique Pessoa. Faltando 2:23 para o final do segundo quarto na cidade de Bauru. Regatas 32, Bauru Basquete 19. Vai cobrar o primeiro, o Pessoa perde o primeiro lance livre. O Pessoa tem mais um.
Aí o segundo, o Henrique cobrou no aro, não cai, rebote dele, veterano. Henrique Pessoa passou pro veterano. Agora Japa fez a finta, marcado pelo Lima, ficou difícil. Japa procurou o Ulisses, passou pro Ulisses. Tem 3 segundos, o Ulisses tá ali de fora, ficou pro veterano. Stop! Clock violation! Estoura o tempo, o tempo de posse de bola. Como não pegou no aro, né? A finalização do regata não zerou na hora que o veterano pegou o rebote, estourou o tempo. Faltando 2:05 aqui no ginásio Panela de Pressão na cidade de Bauru. 32 a 19, regatas à frente. Enzo passou pro Lima. Agora é a vez do Bessa. Ali no ar, muito forte a bola do Bessa. Pega o rebote, o Rafão faz a falta, o PG. 2 lances livres para a equipe do Regatas. É a vez do Rafão cobrar. Enquanto eles caminham lá pro lance livre, eu vou atualizar aqui as mensagens que tá crescendo do jeito que a gente pede. Aqui, é... O Heitor coloca o João e o Zé Vinícius. É muito bom também. O Zé Vinícius seria o número 7, por isso que você chamou de Zé. Se for o número 7, cracaço de bola. Promessa da equipe de Bauru. Habilidoso demais. É, aí vem a Brenda Ribeiro Marim. Aê! Bebê da Tata. Pelo sobrenome Marim, deve ser o Alexandre. Converte o primeiro, Rafão. O Guilherme Marques. No próximo, de novo, reiterando o próximo jogo, né? Contra São José, perde o segundo, Rafão. Tocou aonde? Tocou no pé ali do Rafão. Posse de bola de Bauru, 33 a 19. Regata na frente, vem o Bauru com o Enzo. Passou para o Lima, cruzou a meia quadra. Marcado pelo Pessoa. Enzo ali tentou, falta. Falta marcada do Pessoa, número 53. 2 lances livres, não, falta embaixo. Ainda é a terceira falta coletiva do Regatas. Quando vem pra quadra, volta pra quadra o número 7, o Japa. No lugar de quem? Vamos conferir aqui. No lugar dele, o Nicolas. Enzo para o Vinícius, sobrou ali, bela bola, tentou o Marques, não caiu, o rebote é dele ainda, tentou mais uma, o Marques, chorou, dói! Marques guarda mais 2, desconta para a equipe de Bauru. Olha ali o Rafão, recebeu assistência, ficou no ar, não caiu, tentou ali o último toque ali na tentativa de recuperar a bola, o Enzo. A posse de bola é do Regatas. Faltando 1:24 agora, 33 a 21, TV Academia On The Road, em parceria com o canal Show de Imagem Esportes, traz para vocês a emoção da rodada dupla, Bauru Basquete e Regatas Academia, sub-13 agora, sub-14 na sequência, ataque e bola da equipe do Regatas, faltando 1:23, aí bateu o Ulisses. Ulisses achou ali o Japa na cabeça, passou pro Pessoa, voltou. Agora é a vez do veterano, belo giro, veterano, girou, não caiu, era uma linda bola. Sobrou pro Pessoa, abriu mais uma vez pro Rafão, de volta pro Ulisses. Tem tempo ainda, Ulisses do aro, não cai, toque por último do Enzo. Posse de bola, segue do Regatas no ataque. Faltando 1:04. Para o jogo, o professor Antônio Ribeiro Júnior. O Tafarel. Tempo da equipe do Regatas. 33 a 21, faltando 1:04. A Brenda, bora ler, o Heitor, bora Bauru, mandando o jacarezinho. Sandro Bianchini, valeu demais, teve Academia On The Road. E obrigado também ao Show de Imagens Esportes. Aproveite entre nos dois canais, tanto da TV Academia quanto o Show de Imagens Esportes, do meu amigo o Rafa Roque. Assim não pode. Assim não pode. É, o Sandro, a Brenda, bora Regatas,
meu irmão Leandro Belo Bellini, professor doutor Leandro Bellini. Grande Flavião, parabéns e obrigado pela transmissão. Abraço. Professor, tamo junto. Tamo junto e deem Gui Benelli no próximo jogo no Sub-14. Meu amigo Carlos Matias, papai do Matheus, do Sub-14, regatinha mostrando que veio. Renato Campos, muito legal ouvir o Flavião. Obrigado pelo carinho, Renato. Marília Leite vai regatas. Leila Marim, bora regatas, vamos veterano. Heitor Cárdia, o Zé e o Vinícius do Sub-12, Sub-13, eu tô no 12, obrigado. Volta o jogo, faltando um minuto. Ali, o Heitor dói. Bola rápida do Regatas, Heitor. Heitor é o irmão dele. Ulisses, dois mais. Eu falei o nome do Heitor aqui. Enzo bateu no aro, não cai, rebote do Japa. Ali, contra-ataque, Ulisses. Fez o breque, marcado de perto pelo Bessa. Quase roubou o número 5, Bessa. Ulisses fez a finta, passou maravilhoso, andou. Andou, Ulisses. E sábado passado eu transmiti o jogo do Heitor, né? E chamei o Heitor de Ulisses. E hoje eu dei o troco. Chamei o Ulisses de Heitor. Tá tudo igual. Segue o jogo, vem Bauru. Vem com ele o jogador Lino. Marcado pelo Pessoa. Abriu, olha o Lino, bela bola no aro, chorou, não cai. Rebote, fica com o Rafão. Rebote do Regatas, falta 18 segundos. Olha ele ali, o veterano. Perdeu, sobrou, rebote do Japa. Mais uma não. Cai a bola do Regatas. Posse de bola da equipe de Bauru. 6, 5 segundos. Tocou por ali o Japa. Resvalou na mão do Marques. Faltando 4 segundos para o final do segundo quarto. Último ataque da equipe do Regata, não sei se dá tempo. Tem 4 segundos. Vai ali tentar para ele, Ulisses, não vai dar tempo. Fim do segundo quarto na cidade de Bauru. Belo jogo de basquete categoria sub-13. Campeonato da Grande São Paulo de basquete masculino. Por enquanto, Regatas 35, 21 para o Bauru Basquete. Parciais de, no primeiro quarto, 21 a 13, Regatas. E no segundo quarto, 14 a 8 para a equipe do Regatas. Antes de parar para tomar aquela aguinha, vamos ver as mensagens. A Cristiana Sacata, vamos Regatas, já parrasando. Já, Sandro Bianchini. Sandro, eu percebi, eu tava narrando Pessoa e era o Nicolas. Desculpa, Sandro, eu confundi daqui os dois, a gente tá no alto aqui. Foi falha desse narrador. Olha ele lá, nosso amigo Clécio Lima. Boa tarde, pessoal, jogão nesse feriado. É isso aí, Clécio, obrigado. Pessoal de Bauru, faça que nem o Clécio. O Clécio é um torcedor do SESI Franca, que é inscrito no canal da Academia, né, TV Academia, e vira e mexe, ele está assistindo o jogo com a gente, prestigiando, fazendo ali as suas observações, né? Pô, a gente tem jogo muitas vezes de dia de semana à noite, não está fazendo nada, não quer ver televisão, bota lá na TV Academia, tem um joguinho legal para ver. Por favor, a sua inscrição, as suas mensagens, estou sentindo falta aqui das mensagens do nosso amigo, dos nossos amigos de Bauru. Somente o Heitor, né? O Heitor, dois Heitor. Qual é o plural de Heitor? Heitors ou Heitores? Não sei. Os dois Heitores estão mandando mensagem aqui. Queria a participação maior da equipe de Bauru, né? Essa, vamos dizer assim, um dos templos do basquete, né? A cidade que respira basquete. Então, Clécio Lima, já cheguei, sentei o dedo no like. Muito obrigado, Clécio. A Gabriela Armani, bora Henrique Pessoa, Regatas. A Isabel Floriano, vamos Regatas, vamos juntos veterano. Meu amigo Marcelo Ferro, professor Marcelo Ferro. Bora, boa transmissão Flavião, 1, 2, 3 Regatas, obrigado Ferrão. E a minha querida Jane Grise,
Mamãe do Johnny, que vai se recuperar ali da lesão no pé esquerdo, daqui a pouco tá de volta. Jane, Flavião, você é mil obrigado, Jane. Um elogio vindo de você é um privilégio. Ainda as mensagens do Heitor Cárdia, bora Dragãozinho, Barão Bauru Basquete. O Sandro Bianchini, não é de se desculpar, como sempre, cada transmissão é um espetáculo. Obrigado, Sandro. Ricardo Bittencourt, obrigado, Ricardo. Vamos, Bauru. Heitor Cárdia, nós estamos no mesmo sub. Eu e o outro Heitor, parabéns. No sub-12, eu entendi, né? Que continue aí, continue, que o basquete é maravilhoso. É, o Ricardo Bittencourt, pra cima, Bauru. Oi, Heitor, é o Caleb. Caleb deve ser filho do Ricardo, deve estar na conta do pai. Obrigado a todos. Chegamos nesse momento, pessoal, com 3.713 inscritos no canal da academia, né? Eu gostaria de lançar o desafio, né, de nesse terceiro quarto a gente tentar chegar no 3.720, né? A gente precisa aqui justificar a nossa vinda, né? Para que autorize a gente a voltar, a fazer jogos fora de novo. E para a gente, muito especial, estar no Panela de Pressão. Daqui a pouco voltamos, hora de tomar uma água. De por enquanto, Regatas 25 Bauru, Regatas 35 Bauru 21.
Estamos de volta, direto do ginásio Panela de Pressão da cidade de Bauru, para o terceiro quarto de, por enquanto, 35 para a equipe do Regatas Academia, 21 Bauru Basquete. A equipe de Bauru vai voltando, apresentando o seu time, né? O número 15, o PG, o número 8, Murilo, número 4, Enzo, o número 6 é o Henrique e o número 13, o Marques. E olha, eu fico assustado quando eu vejo um jogador que ainda não entrou em quadra entrar no terceiro quarto. Eu tô falando do camisa 8, Murilo. Isso pode ser a arma secreta, né? Geralmente os técnicos fazem, seguram um atleta ali para jogar o segundo tempo inteiro. Vamos esperar, expectativa alta ali para ver o Murilo. Não quero colocar pressão em você, Murilo, mas estamos aqui na expectativa. O Regatas volta com camisa 5, Gui. O camisa 13, o veterano. O 17, o Rafão. O número 53, o Nicolas. E o número 7, ele, o Japa. Vai recomeçar a partida da cidade de Bauru. 35 a 21, terceiro quarto. Tá valendo, começa-se terceiro quarto em Bauru, veio Bauru com Enzo. Passou, roubou o veterano, tentou ali, recuperou o Enzo ali, não cai a bola do Enzo. Rebote, fica com ele, tenta trazer agora Bauru pro ataque, chutinho andou. Marcada, andada do Enzo. Posse de bola da equipe do Regatas. Faltando 9:48, terceiro quarto de partida aqui. 35 a 21, vem o Regatas com ele, o Nicolas Maltempe, que eu vou tentar não errar mais o nome dele e confundir com o Pessoa. Nicolas, marcação ali do PG, falta nele. Falta do PG, falta embaixo, marca a arbitragem. Posse de bola na defesa do ataque para a equipe do Regatas. Primeira coletiva da equipe de Bauru. Só que é quarta falta do PG. Problemas para o professor Cássio Cerimelli. Vem o Regatas, veterano. Para o Nicolas, abriu, é o Japa. Mais uma vez, sobrou para ele, Gui, no aro. Não cai no estouro do cronômetro. Segue o jogo, tá valendo, o rebote fica com o Henrique. Na verdade é o Enzo. O Enzo e o Henrique muito parecidos. Ali tentou mais uma, sobrou pro PG. Passou de fora pro Marques ali, bateu na tabela, não cai. Rebote fica com o PG, marcado pelo Japa. PG girinho, não cai. Sobrou de novo o PG ali, sobrou para o Enzo, mais uma. É a quarta oportunidade da equipe de Bauru no ataque. Agora ele, Henrique, chorou, não cai a bola do Henrique. Mais um rebote, ficou com o Enzo. Abriu, sobrou o Gui. Agora contra-ataque do Japa, tocou no pé do Henrique. Posse de bola da equipe do Regatas. Vem o Japa. 8:38, terceiro quarto na cidade de Bauru. Vem o veterano Japa. Abriu na cabeça pro Gui Costa. Vem o Gui, bela a finta do Gui, não cai a bola dele. Sobrou pro PG. Ao contra-ataque, segura o Miguel, veterano. Passou para o Nicolas, fez o break. Tacelo, passe pro Rafão. Professor Arnaldo Teia, esse trailer é pra você. Lindo trailer do Rafão. Guarda mais dois. Vem o Bauru, perdeu o contra-ataque do Regatas. Olha o Japa, dois. Dois pontos mais para a equipe do Regatas. 39 para o Regatas, 21 para Bauru. Para o jogo, professor Cássio Cerimelli. Faltando 7:54 para o final do terceiro quarto. E o professor Cássio seguiu a minha orientação. Eu cheguei ali, fui pegar uma água, né? Dei uma bronca. Ô, professor, tem que pedir mais tempo. Eu falei, não, mas não é por causa do jogo. Pessoal, falta um para a meta do terceiro quarto. E se a gente chegar, a gente aumenta essa meta aí, né? Falta, estamos com 3.719 mensagens dos nossos amigos aqui, vamos ver.
O Lucas Air, Flavião, o bom é que eu posso pilhar e você não descobrirá quem eu sou. Bora, Luca, bora, Luca. Ah, mas eu também posso não ler, né, Luca? Se você mandar. Se você for muito forte os comentários. Né? Mas vamos lá, dá uma dica que eu tento aí adivinhar quem é você. A Ernestina Aparecida Rosa, torcida unida pelo Regata. Professor Luiz Martini. Bauru Basquete, não tá tomando atropelo não, professor. É, o jogo em si teve alguns momentos que o placar desgarrou, mas não é aquele, sabe, a gente, atropelo é outra coisa, né? É, tá em jogo, volta o jogo. Bauru com ela, vem o Lino na bola. Marcado pelo veterano. Procura opção ali o Lino, vai encarar. Ficou difícil, caiu, sobrou pro Enzo. Fez a finta, marcado pelo Nicolas. Olha ali o Lino. Agora é a vez dele, o Murilo, camisa 8. Andou, Murilo. Posse de bola da equipe do Regatas. Faltando 7 minutos, 30 segundos. 39 a 21. Regatas na frente. Nicolas Maltempe, o filho da Carla. Japa para o veterano, tentou ali, voltou, agora é a vez do Gui, marcado pelo Murilo. Olha o Gui, invadiu o Gui, faltar. Falta do Murilo, camisa 8, ou do Lino, vamos ver. Falta do Murilo, camisa 8, em cima do Gui. Segunda coletiva da equipe do Bauru, primeira falta do Murilo. Faltando 7-13, 39 a 21. Regatas na frente. Cobra o primeiro, Gui não cai. E a Ernestina, é isso aí, Miguel Veterano. A avó tá torcendo. A dona Ernestina, a vovó do Miguel Veterano. Tem mais um ali, o Gui. Mensagem da Cristiana Sacata. Aê, Japa, muito orgulho. Mais um no aro, não cai a bola do Gui. Ficou, brigou por ela. Melhor para o Henrique. Puxa a equipe do Bauru para o ataque com o Enzo. Passou, tava de Costa Marques. Melhor para o Japa. Contra-ataque armado. Cortou o Enzo. Vai completar o Enzo. Tentou, serviu ali. Atropelou o Gui. Ah, deu um atropelo em cima ali do Marques, né? Ou melhor, do Lino. E aí, desportivamente, o Gui parou até de marcar para ver se estava tudo bem com o Lino. Parabéns, Gui. Parabéns pela atitude desportiva. Bola em jogo, agora é a vez do Regata. Veterano para ele, o Gui, marcado pelo Murilo. Passa metade da quadra, o Gui. Serviu o jogador, que é o Nicolas. Falta nele. Falta marcada em cima do Nicolas. Falta do camisa 6, o Henrique. O Murilo estava reclamando que não tinha sido falta dele e não foi mesmo, né? A arbitragem marcou a falta do Henrique. Dois lances livres para o Nicolas Maltempe. Faltando 6:43 agora. Perde o primeiro, o Nicolas tem mais um. 39 a 21, Regatas à frente. Faltando 6:43. Converte o segundo, ele, o Nicolas, 40-21, Regatas à frente. Vem o jogador que é o Enzo, marcado pelo Nicolas. Voltou pro Lino, perdeu o Japa, cortou, contra-ataque para ele. Olha lá, Dona Ernestina, olha lá, Dona Ernestina. Dona Ernestina é pra senhora. Miguel, o veterano, completa a bandejinha, 2+. 42-21. Regatas à frente, faltando 6:17. Quando andada marcada do Enzo. Posse de bola na defesa da equipe de Campinas. Miguel veterano com ela no fundo, bola defensivo. Vem o Regatas com o Gui. Passou pelo Murilo, serviu o Japa. Fez o break, procurou o jogo, voltou pro Gui. Na cabeça pro veterano, marcado pelo Marques. Olha o veterano, falta nele. Falta marcada pelo Marques. Em cima do Miguel veterano. Dois lances livres pro netinho da Dona Ernestina. E a quarta falta coletiva da equipe de Bauru, né?
A próxima falta neste quarto, que ainda tem 6 minutos e 5 segundos, se tiver posse de bola do Regatas, são dois lances livres. Converte o primeiro, o veterano tem mais um. No aro não cai, rebote fica com o Nicolas. Passou pro veterano, cortou Enzo, posse de bola de Bauru. Descendo a equipe de Bauru. Que pena, ali o Lino achou que o Marques estava olhando a bola, não estava. A posse de bola agora é da equipe do Regatas. TV Academia On The Road, trazendo para você rodada dupla nesta tarde de feriado nacional. Bauru Basquete em Regatas, aqui o sub-13, 43 a 21 no terceiro quarto. E na sequência o sub-14. Vem o Regatas contra a equipe de Bauru, trazendo para o ataque é o Nicolas. Apertou, passou para o Japa. Fez a finta, o Japa levou ali do cantinho, bateu na tabela, a bola ficou com ele. Olha o Gui, tem 7 segundos, Gui. Olha, o floater não deu, rebote para a equipe do Bauru. Pegou o Henrique, sobrou para o Lima. Traz o Enzo para o ataque. Chegando, passou para ele, que é o Marques. Quase não deu, Marquesão cai, a bola do Marques. Tocou por último na cabeça do jogador de Bauru, mas depois na mão do Rafão. Posse de bola da equipe do Regatas, quando vem o PG de volta, no lugar do Marques. Fundo, bola no ataque, é vez dele. O jogador, o Murilo, roubou, bela roubada de bola do Gui. Acordado, Gui, passou pro veterano, vai fazer o trailer, passou pro Rafa, mais uma, Rafa Teia, dois pontos para o professor Teia, é o trailer dele, 45 a 21, Rafão guarda mais dois, faltando 5 cravados para o final do terceiro quarto. Olha o PG, passou, abriu pro Enzo, fez a finta, girou, belo giro, passou pro Murilo, vai lá Murilo, não cai a bola do Murilo, ficou curta, rebote fica para a equipe do Regatas com o Japa, traz pro ataque, 45 a 21, boa vantagem do Regatas no momento, onde o Japa bateu no aro, não cai, rebote é dele, do Rafão, fez o giro, Rafão no aro, não cai, pegou mais um rebote, abriu para ele, mal tempo, tentou, voltou, olha lá, passou pro Japa, fez a finta, abriu pro Gui, Costa, Gui, não cai, Rafa, mais uma, tem 3 segundos, rouba a bola a equipe de Bauru, com o Lino, passou para o Murilo, tentou, Miguel veterano, roubou dele, Miguel veterano, passou pro Gui Costa, vai Gui, recuperou o Gui, tocaço do Enzo, o Gui tava desequilibrado, tentou a bandejinha, o Enzo deu o toco nele, faltando 4:08, falta marcada. Falta marcada do Nicolas, em cima do 14, o Lino. É a terceira falta do filho da Carla. Nicolas tem problemas ali, o professor Antônio Ribeiro Júnior Tafarel. Posse de bola, Bauru no ataque, a primeira coletiva da equipe do Regatas. Faltando 4:08. Quando vem para a quadra, o jogador número 5, Bessa. Vai descansar ali o Murilo. Tentou o Lino. Dificultou a bola. Pegou o Japa. Falta. Não. Tocou no pé do Japa. E tocando no pé, levando vantagem para a arbitragem. A bola é de Bauru. Faltando 3 minutos 58 segundos. Regatas Academia 45. Bauru Basquete 21. Vem com ele pro ataque o jogador Lino. Roubou dele, Japa. Vai passar pro Gui. Bandejinha muito forte. Recuperou. Ficou em definitivo para o Henrique. Passou pro Bessa. Vai trazendo o Bauru pro ataque. Agora vem do Lino. A marcação é do Nicolas. Lino tentou agredir pelo fundo. Ficou com o Nicolas. Rebote. Pegou. Roubou a bola. Passe muito forte para o Japa. Faltando 3:39. Terceiro quarto aqui em Bauru. 45 a 21. Posse de bola Bauru, PG com ela. Roubou ali, o PG ficou difícil, o Enzo voltou ela para a quadra, é a vez do Nicolas pro Japa, dois pontos para a equipe do Regata, Japa, abre 26, ali, agora a bola é dele,
Bola do Henrique, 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 Henrique. 3 pontos, Mauro Henrique. Linda bola do perímetro. Corta para 23, a vantagem do Regatas, 47 a 24, faltando 2 e 58, falta em cima do Gui, 2 lances livres para o Gui. Terceiro quarto da cidade de Bauru, ginásio, panela de pressão, 24 Bauru, 47 Regatas. E na sequência, a equipe do Regatas enfrenta também a equipe do Bauru Basquete do Sub-14. Bauru Basquete atual, campeão da Grande São Paulo na categoria Sub-13. Fortíssima equipe que o Regatas vai enfrentar. Converte o primeiro Gui, converte o segundo Gui. Chega a 49 a equipe do Regatas. 24 para Bauru, faltando 2:53. Perdeu a bola o Enzo, tocou no pé do Gui. Posse de bola da equipe de Bauru, é a vez do Enzo cobrar o lateral. Enzo serviu ali o jogador número 14, que é o Lino. Veio o Enzo, tentou a infiltração, fechar a porta dele. Olha o Lino, bela bola do Lino. Falta dele, não, não. Eu imaginei que era falta, foi andada do jogador número 14, o Lino. A posse de bola é do Regatas. Vem pro ataque e traz pro ataque o Gui. Marcação do Bessa. Olha o Gui, fez a finta, invadiu o garrafão muito forte, mas revalou ali no brão do jogador de Bauru. Opa, um dos árbitros colocou que foi pro... Ah, não. Um dos árbitros deu pro Regatas, o outro deu pro Bauru. Com mais convicção, bola da equipe de Bauru, tá valendo. Lino vem com ela, passa metade da quadra. O Lino marcado de perto pelo Nicolas, abriu na cabeça pro Enzo, ali de fora. Você, Enzo, é você, Enzo. Não cai a bola do Enzo, rebote fica com o PG. Pós, bola presa, bola presa entre o PG e o Nicolas. Na posse alternada é mais uma vez o Regatas. Faltando 2 e 18. Terceiro quarto, 49 e 24. Aqui seu Gerson Clemente. Boa, Flavião. Obrigado pela divulgação dos meus atletas. Você está sempre na frente. Bela transmissão do Sub-13, aguardando o Sub-14. Obrigado, meu amigo Gerson. Seu Gerson Clemente. Participando aqui conosco da transmissão aqui em Bauru. Vem o veterano ali, tentou, não cai a bola do veterano, o rebote fica com a equipe do Bauru. Olha o Enzo, fez a finta, tentou passar, roubou dele, é o veterano, bandejinha pra você, Dona Edirtina, 2! Veterano, Miguel, o veterano, 2, mais a equipe do Regata, 51 a 24, faltando 1:40, terceiro quarto de partida. É a vez agora da equipe de Bauru, tá com o jogador que é o Lino, bola fora, toca nele o Nicolas, a bola fica com a equipe de Bauru. Enzo cobrou para o Lino, passou pro PG, Lino fez a finta, olha o floater do Lino, maravilhosa a bola do Lino, lindo, floater categoria. Olha, passou, precipitou, o Rafa não tava olhando, roubou de novo, o veterano de canhota, Digão, de canhota, Digão, Digão, de canhota, veterano Toys. Aproveita a roubada de bola, veterano, põe mais 2. Olha só o Enzo agora, bateu no aro, ficou com rebote o Enzo, abriu, marcação. Apertou, sobrou ali pro Lino. Agora é a vez do Henrique, marcado pelo Rafão, pro PG. Tentou ali, andou. Andada marcada em cima do PG. Posse de bola do Regatas. Faltando 52 segundos, terceiro quarto. 53 para o Regatas, 26 para o Bauru Basquete. Olha assim, roubada de bola do jogador número 4, o Enzo. Bola fora. Posse de bola do Regatas. Vem o Japa.
abriu na armação da jogada para o jogador que é o Gui. Marcado pelo Bessa, olha o Gui, subiu, abriu para ele, veterano, não cai, rebote para o Rafão, ficou debaixo da cesta, abriu para o veterano, tentou ali, é a vez do Nicolas, falta nele, falta do Lino em cima do Nicolas, dois lances livres regatas. Mensagem da Cristina Sacata, a Ejapa, muito orgulho, Adriana Lima. Vamos lá, Pastrinho, a torcida aqui da tia tá sempre ativa. Curitiba fazendo história em Campinas. Titia do João Pastre, que vai jogar o Sub-14. Irmão do Pedrinho, a dinastia Pastre continua no Regatas. Cobra o primeiro, o Nicolas converte. Tem mais um no ar, não cai. Faltando 27 segundos, vai terminar o terceiro, quarto instantes. Vem o Lino para o ataque com o Japa. Abriu para ele, que é o Bessa. Bela bola do Bessa. Corona, não cai a bola do Bessa. O rebote fica com o time do Regatas, que é o Gui. Vai terminar. Roubou o Lino. Falta 10 segundos. Dá tempo para mais uma decisão. Vai lá, Lino. Falta. Falta marcada do Nicolas em cima do Lino. É posse de bola no ataque. Faltando 6 segundos para o final do terceiro quarto. Vai fazer um ataque rápido a equipe do Bauru. Tentar descontar mais 2 pontos. 54 a 26. Placar de momento na cidade de Bauru. Olha o PG. Não cai. Rebote com o Lino. Chorou. Não cai a bola de Bauru. Fim do terceiro quarto aqui no ginásio Panela de Pressão. 54 Regatas Academia. 26 Bauru Basquete. Mensagem aqui do seu Clemente, todos aqui em casa na torcida para o Gui. Obrigado, seu Clemente. Alessandra Ramírez Bernardes, veterano, tá arrasando. E aproveito e pergunto para o seu, uma tranquilizada nas mensagens. Batemos a meta dos 3.720 de inscritos no canal da TV Academia, Sub-14. Né? A gente veio aqui para tentar passar pelo menos os 3.750, se possível mais. Então pedimos a sua inscrição, pedimos o seu like, pedimos os seus comentários, porque desta maneira que o YouTube, o algoritmo do YouTube entende que a relevância do conteúdo da transmissão, né? Então, se ele entende que é o conteúdo relevante, ele vai transmitir para mais pessoas e mais pessoas. E é o basquete da base que vai ser divulgado. É o basquete da base que vai para frente. Não é nós da TV Academia, é os meninos. É o trabalho de desenvolvimento dos atletas. Cada vez mais pessoas vão ver, vão ser valorizados. Por isso que nós pedimos a inscrição, o link, o like e as mensagens. Tá ali, teve um probleminha de saúde ali, o Aguinaldo, né, tá se sentindo mal ali, tá, por isso tem um tempinho maior nesse intervalo de jogo. Ali um problema ali de estômago, ali tá sendo acudido ali pelo pessoal. Daqui a pouco vai ficar tudo bem com o Aguinaldo. Muito calor, né? Muito calor. E outra coisa também que eu coloco sempre, é o jogo às 13 horas é um jogo, um horário perigoso por causa da alimentação dos atletas, né? Dependendo da alimentação dos atletas, é algo que ele pode sentir ali na hora de jogar, principalmente num ambiente quente, abafado, como tá ali, né? O Aguinaldo, ele tá indo pro vestiário para jogar uma aguinha no rosto, mas tá andando bem, tá ali, tá, parece que tá se sentindo melhor ali, então o professor Cássio vai ter que fazer ali uma alteração, vem o Murilo pro lugar do Aguinaldo. Os atletas ali preparados para o terceiro quarto, na equipe de Bauru nós temos o número 12, o Lima, o número 8, o Murilo, o número 7, que é o Vinícius, ou o Zé Vinícius, como disseram aqui na transmissão. O número 11, o Juninho. E quem mais? Daqui a pouco a gente confirma. Ali o pessoal tá secando a quadra. Daqui a pouco
o quarto e o último quarto aqui do jogo na cidade de Bauru. Um tempinho para eu também tomar minha água. Daqui a pouco voltamos. Estamos de volta para o quarto aqui na cidade de Bauru. E ali, ó, Rafa mostrando pra gente aqui o aquecimento da categoria sub-14 ali, os atletas do Regatas, o pessoal de Bauru ali também chegando, fortíssima equipe de Bauru sub-14. Em relação a essa equipe sub-13 de Bauru, né, o que eu posso comentar sobre eles é o seguinte, eu acredito que vamos comparar aqui com o Regatas, por exemplo. O Regatas está num estágio diferente devido ao tempo de maturação dos atletas. Esses atletas disputaram já a Federação Sub-12 ano passado, né? A maioria deles. Então eles estão ali mais, ou seja, tem mais tempo de quadra, tem minutagem, vamos dizer assim. Porque eu vejo bastante talento em alguns atletas aqui da equipe de Bauru, né? Que com certeza o trabalho do professor Cássio ali vai evoluir, né? Vai crescer na competição, vai estar cada vez mais competitivo e vai, assim, representar honrosamente a cidade de Bauru nessa trajetória. Obviamente que pelo caminho vai pegar equipes um estágio diferente. E quando a gente está falando do sub-12, isso é muito importante, porque um menino se desenvolve um pouco antes do outro, tem meninos que estão ali, vão ser até fisicamente superiores, né? E isso ele muda muito ao longo do tempo, né? Então, mas, por exemplo, o Bauru teve já duas vitórias no campeonato. Na hora que já num estágio mais superior, isso na categoria sub-13, né? Está encontrando talento, já falamos aqui alguns jogadores, né? Eu acredito muito no crescimento, né? E também tem a força da camisa, né? Onde tem camisa de Bauru, você sempre espera grandes trabalhos. E temos certeza que o professor Cássio vai conseguir essa evolução, né? Já o sub-14 é uma situação já diferente, porque o sub-14, ele além de ter disputado o campeonato passado, só não disputou como foi campeão, né? E desbancou, né, o Palmeiras, né? Na verdade, ele ganhou de Palmeiras e ganhou de São Paulo. Eu não lembro se a final foi contra o Palmeiras ou contra o São Paulo. No campeonato da Grande São Paulo. Depois, no campeonato estadual, o São Paulo foi campeão no sub-12, né? E aí, o que acontece esses atletas eram sub-12, agora são sub-13. E mais, Bauru, gente, ou seja, fez um grande trabalho e a equipe sub-14, ela vem fortíssima, tá invicta na competição, né? Tem 3 jogos, 3 vitórias, né? A equipe do Regatas tem 4 jogos, 2 vitórias, 2 derrotas e vem aqui medir forças, tentar jogar contra essa duríssima equipe de Bauru e tem, assim, uma missão difícil pela frente. O ano passado, essas equipes se encontraram na primeira partida do Campeonato Sub-13 lá em Campinas.
Ali a equipe de Bauru já era, já foi fortíssima, né? A equipe do Regatas, obviamente, evoluiu, mas Bauru também. Então vai ser um duelo bem interessante na sequência aqui do Sub-13. Atletas na quadra, vai começar o quarto aqui em Bauru. No Regatas vem o Alexandre, o Miguel, o Ulisses, o Pessoa e o número... Deixa eu ver aqui, tá faltando um ali. E o número 32, o Leandro. Na equipe de Bauru vem Murilo, o Lima, o Vinícius, o número 9, que é o João Gatilhaço. E o número 11, o grande Juninho. Tá valendo o último e decisivo quarto aqui em Campinas, aqui em Bauru, desculpa. Bauru no ataque, vem com ela o Vinícius, marcado pelo Ulisses. Puxou, levou pro fundo. Olha ele lá, olha ele lá. Linda bola do Vinícius. Talento puro a serviço do Bauru Basquete. 2 para a equipe do... mais para a equipe de Bauru. 54 a 28, Regatas à frente. Veio o Miguel pro Alexandre, ficou curta. Tentou recuperar, recuperou o Miguel. Passou pro Ulisses, Alexandre voltou pro Miguel. Segurou a bola, é a vez dele, Ulisses invadiu, Ulisses serviu o Alexandre, olha ali. Assistência magistral do Ulisses para o Alexandre. 2 pontos mais do Alexandre. 56 a 28. Regata na frente, roubou o Miguel. Contra-ataque, olha o Miguel, tentou, se atrapalhou, deu não. 2 pontos do Regatas. Miguel, camisa 0. Abre 30, equipe do Regata, 58 a 28. Faltando 8:56 para o final da partida aqui em Bauru. Miguel, começou acelerado o quarto e decisivo quarto. Para o jogo, professor Cássio Cerimelli. Tempo pedido pela equipe de Bauru. Vamos ver as mensagens. Mensagem do Marcos Correia Guedes, torcendo de longe hoje. Parabéns, Regata 100%. Parabéns, Nicolas. Parabéns pela transmissão. Vamos compartilhar o canal para fomentar o basquete da base. Obrigado. Ana Paula Marim, bora Alexandre, orgulho da titia. Alexandre converte 2 pontos agora há pouco. A Solange Barbosa, família Rafael, Rafão, todos vibrando. É a torcida virtual mandando suas mensagens. Pedimos a participação um pouquinho mais da equipe da torcida de Bauru. Também estava bem legal no primeiro tempo. Tá, mas agora tá bom, o pessoal parou para dar almoçar, né? Dar aquela descansada. Tá valendo! Volta as partidas aqui em Bauru. Murilo no ataque. Não, na verdade é o Vinícius. Linda a bola. Roubou dele, falta. Falta marcada do Vinícius em cima do Ulisses. Na roubada de bola do Ulisses, o Vinícius acabou ali cometendo a falta. Não concorda com a marcação da arbitragem. Posse de bola Regatas. Pessoa. Agora segura ela. É o Alexandre. Pro Miguel. Pro Pessoa. Ulisses na cabeça. Vai ali, chamou, tentou, abriu para ele, Alexandre, invadiu, fez o giro, Alexandre, encarou o Juninho, rebote do Pessoa pro Alexandre, 2 pontos mais do Alexandre, 60 para o Regatas, 28 para o Bauru, falta marcada do camisa número 52, o Alexandre, é a primeira falta coletiva da equipe do Regatas. É a primeira do Alexandre. Tem 2 lances livres. O número 7 da equipe de Bauru, Vinícius. Chorou, não cai a bola do Vinícius, tem mais um. 60-28, faltando 8 e 12 para o final da partida aqui em Bauru. Cobrou o segundo do aro, não cai, rebote fica com o veterano. Puxa, o Regatas não é o veterano mais, é o Miguel Novato. Miguel passou pro Ulisses. Alexandre
procurou na cabeça o Pessoa, abriu para o Ulisses, marcado pelo jogador que é o Vinícius. Olha o Miguel, invadiu, puxou para o Ulisses, olha o floater de ladinho, o Ulisses não cai. Rebote do Juninho, rebote de Bauru, bela finta do Vinícius. Vai tentar passar pelo Miguel, Vinícius conseguiu, encarou ali, toco do Alexandre, toco em cima do Vinícius, pede a falta não marcada, olha o Alexandre, segura a bola, passou para o Ulisses, invadiu, de novo agora de fora, Alexandre, vai lá, Alexandre, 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 3 pontos do Regatas, Alexandre! Rouba de novo, Alexandre! Serviu o Miguel! Tentou ali, Miguel, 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 2 pontos mais a equipe do Regatas! 65 Regatas, 28 Bauru! Faltando 6:55, vem o Bauru, com ele, Vinícius, linda bola, chorou, chorou, não cai, o rebote é do Alexandre, fica com ela, passe rápido para o Miguel, contra-ataque, fez a finta do Juninho, falta dele, falta do Juninho em cima do Miguel, 2 lances livres para ele, Miguel, faltando 6 minutos 43 segundos para o final do quarto, decisivo quarto. 65 Regatas, 28 Bauru. Vem Miguel. Bate no aro, chora, chora, não cai. A bola do Miguel, tem mais um. Mensagem da Débora Marcon, bora Regatas. Cobrou Miguel o segundo, não cai a bola dele, rebote do Alexandre, ficou melhor para o Lima. Passou rápido, recupera a bola o Miguel. Vai encarar ali, bandejinha do Miguel, não cai a bola dele, ficou no aro. Tentou roubar a falta dele. Falta do Miguel, camisa 0. É posse de bola da equipe de Bauru. Segunda coletiva do Regata, segunda do Miguel. Vem o Bauru pro ataque. Mensagem da Alexandra Ramírez Bernardes, Miguel, a vó Hilda torcendo também, vovó Hilda, obrigado aí pela audiência, a Débora Marcon, Miguel Ramírez aqui na torcida, a Ana Paula Marinha, aí Alexandre, a Débora Marcon, bora Miguel, ficou difícil ali pro Vinícius, opa, para o jogo, a equipe, a arbitragem, falta técnica em cima do Vinícius. Vinícius tá, ficou um pouquinho nervoso, né? Daquela bola que foi marcada, falta dele, ele não gostou. Depois ele pediu uma falta, não deu. E aí agora acabou cometendo uma falta técnica. 2 lances livres para o Ulisses. 1 lance livre para o Ulisses, perdeu ele. Posse de bola no ataque para a equipe do Regatas. Tá em jogo, vem o Ulisses. Abriu, olha lá de fora, Ulisses, o caro não cai. Rebote ficou para a equipe de Bauru com o Juninho. Bateu dela, Alexandre, Ulisses serviu, Leandro, Leandro de canhota, 2 pontos do Regatas. É o Leandro, camisa 32. 67 Regatas, 28 Bauru. Olha só ele, o Vinícius, craque de bola, passou pro Lima, não cai a bola dele, rebote fica pro Regatas. Alexandre cadencia o jogo, agora acelera, o Alexandre tentou penetrar, não deu, fechar a porta, sobrou pro Ulisses, fez a finta, passou pro Leandro, o Ulisses abriu pro Miguel, bola de fora do Miguel, no aro não cai, rebote fica, por último toca dela o Pessoa. Posse de bola da equipe de Bauru, faltando 5:28, 67 Bauru. Ou melhor, 67 Regatas, 28 Bauru. 5:28 para o final do jogo. Vem agora o jogador Vinícius. Talento nato da equipe de Bauru. Fez a finta. Quase roubou, roubou o Miguel. Ali. Tá, opa. Não, não. É aquilo que eu expliquei no primeiro quarto e na audiência rotativa do YouTube, eu vou explicar de novo. Na categoria sub-13 e também no sub-12, não podem dobrar a marcação, ou seja, fechar 2 num atleta. E aí é marcada a bola para o adversário. Olha o Juninho, roubou, bandeja, dói! De ponta a ponta, Juninho! Rouba, bola, bandejinha, 2+.
30 para Bauru, 67 regatas. Leandro, marcado pelo Murilo, abriu para o Alexandre. Ali tentou Alexandre no aro, não cai, rebote do Juninho, rebote para Bauru. Puxou para o ataque o Vinícius, marcado pelo Miguel. Vinícius cadencia o jogo, procura o companheiro para passar a bola, passou para o Lima, tentou, bela a bola do Lima, passou para o João, muito fraca a bola do João, ficou com o Miguel, puxa o regatas para o ataque, agora é a vez do Luca, entrou em quadro o Luca, o filho do Cris, passou para o Ulisses, serviu o Miguel debaixo da cesta, falta marcada do jogador, não, foi do João, número 9. Dois lances livres para o Miguel. É a quarta coletiva a partir de agora. Toda falta com posse de bola do regata são dois lances livres. Tem dois lances, o Miguel chora e cai o primeiro. 68 regatas, 30 para a equipe de Bauru. Tem mais um, faltando 4 e 19. Cobrou o segundo no aro, não cai. Rebote do Alexandre, pegou ali, chorou, gol! 2 pontos do Alexandre, 70 a 30, regatas à frente. Agora Vinícius, passou para o Juninho, encarou, perdeu o controle da bola, não. Falta marcada, falta do Ulisses. Na passagem ali, o Ulisses deu tapa na mão do Juninho. Posse de bola da equipe de Bauru, tem dois lances. Juninho com ela, faltando 4 minutos, 2 segundos aqui em Bauru. Juninho cobra o primeiro, chora, não cai a bola do Juninho, tem mais um. Cobrou, segundo, converte o Juninho. 70 regatas, 31 Bauru, faltando 4 minutos. Agora com o Miguel, marcação do Vinícius ali, agressiva, falta. Falta do Vinícius em cima do Miguel. Tá claramente nervoso ali o Vinícius, não tá conseguindo jogar, tá fazendo muitas faltas. É a quarta falta do Vinícius. Quando volta para quadro, o Gui Bianchini no lugar do Leandro. Na equipe do Regatas, tem dois lances livres, o Miguel. No aro não cai, a bola do Miguel, tem mais um. Segunda bola do Miguel, converte o segundo, 71-41. Faltando 3:50, vem Bauru pro ataque com o João. A marcação em cima dele é do Ulisses. Olha o João, parou ali, pentou, passou pro Vinícius. Marcação do Miguel em cima dele. Quase roubou, falta marcada. Falta do Miguel em cima do Vinícius. Agora também a quarta falta do Regatas nesse último quarto. A partir de agora também toda falta a favor de Bauru, que tiver posse de bola, dois lances livres para Bauru. Cobrou o lateral, roubou a bola o Alexandre. Vai lá Alexandre, canhotinha, bandejinha, dois, Alexandre na roubada de bola, vai roubar mais uma Alexandre. Tentou mais um contra-ataque, Alexandre serviu para o Luca de canhota, dois pontos do Luca. 75-31, roubou mais uma vez o Miguel. Ali ficou, tentou, proteger a bola, abriu o Ulisses, serviu para o Gui Bianchini, ali não cai a bola dele, rebote fica com o Juninho, posse de bola de Bauru, contra-ataque armado, olha o Lima, vai encarar o Alexandre Lima, não cai a bola dele, toca no ar, o rebote é do Alexandre, Ulisses, é muito grande o Juninho, intercepta a bola do Alexandre, traz Bauru para o ataque, Vinícius segura a bola, marcado pelo Miguel, faz a finta, olha o Vinícius vindo a bola, craque, Vinícius, 2 pontos, maravilhosa bandeja do Vinícius, ela, bola de Bauru, falta marcada ali do Lima em cima do Miguel, 75 regatas, 33 Bauru, fiquei impressionado, o Vinícius encarou, fez a bandejinha de lado ali com categoria. Tem dois lances, um regatas agora. Converte o primeiro, Miguel. 76-33, regatas à frente, tem mais um.
Aí bateu o segundo, o Miguel chora, chora. Não, cai, rebote do Alexandre. Fica com ela, Alexandre abriu, bola de fora, Alexandre no aro, não cai, rebote do Lima. Falta marcada, falta do Gui Bianchini em cima do Lima. Dois lances livres para o Lima. Primeira falta do Gui Bianchini. Como o Regatas estourou, né, as faltas coletivas do quarto-quarto, dois lances livres, Lima com ela. Mensagem aqui do Cléucio Lima, esse time do Regatas está on fire. Tá indo bem, sim, Cléucio tá indo muito bem, tá evoluindo bastante. Converte a primeira, o Lima. Tem mais uma. Tentou Lima, não deu. Posse de bola do Regatas. Faltando 2:26, 76:34. Regatas na frente, faltando pouquinho para o final da partida. Mensagem da Cristiana Sacata. Regatas arrasando mais uma vez, parabéns. Leila Marim, esse é meu bebê, vamos a ler. Tá valendo, Regatas no ataque, Ulisses. Passou para o Luca, serviu o Miguel, marcado pelo Lima. Vai Miguel, invadiu, parou, fez o break. Olha o Gui Bianchini, sobrou pro Alexandre na cabeça. Alexandre vai invadir. Tem 7 segundos para posse de posse. Ulisses no aro, não cai. Rebote, disputou Alexandre. O Juninho, melhor para o Juninho. Passou pro Murilo. Sobrou ali, serviu o João. Trouxe pro ataque a bola. O João fez a fita, bela bola. João, 2. Outro talento de Bauru. João. 76, Regatas 36, Bauru. Faltando 1:45 para o final da partida. Alexandre, passe para o Miguel. Fez a fita, encarou. Miguel fez o break. Maravilhosa bola do Miguel. Fez o break, step back e guardou 2. 78, Regatas 36, Bauru. Faltando 1:25. Olha o Vinícius. Procura a melhor opção ali. Tentou, recuperou a bola, passou pro Juninho. Vai lá, Juninho. Não cai a bola dele. Posse de bola é do Regata. Faltando 1:12 para terminar a partida. 78-36, Regatas à frente. Vem pro ataque com o Miguel. Pede a bola, Ulisses. Miguel vai encarar a marcação. Fez o giro, linda bola, Miguel. Não cai, mas foi bonito o giro. Rebote do Juninho, passou pro João. João ligou pro Lima. Agora Murilo fez a finta em cima do Gui Bianchini. Sobrou para ele. João de novo no aro, não cai. Rebote do Juninho, mais uma. Ficou agora com o Lima, voltou. João serviu pro Vinícius. Vai, Vinícius de 3, Vinícius. Fez a finta, tentou step back. Vinícius, ficou difícil. Sobrou pro Juninho. Juninho, 2. Bela bola do Juninho, 2 pontos. 78-38. Erro na saída de bola da equipe do Regatas. Posse de bola de Bauru no ataque. Vai acabar a partida faltando 33 segundos. 78-33. Desculpa, 78-38. Tem uma lâmpada ali a menos no placar, me confundiu. Juninho, mais uma. Juninho, não cai a bola dele. Rebote do Regatas, Luca. Heitor vai trazendo o Regatas para nesse finzinho de jogo. Miguel segurou ali de fora. Miguel, não cai a bola do Miguel. Rebote fica na equipe de Bauru com o Juninho. Passou para o João, bela bola para o Lima. Encarou ali, tentou falta. Falta marcada do Lima em do Alexandre em cima do Lima. Dois lances livres para o Bauru Basquete. Vai cobrar o Lima. Cobrou o primeiro do aro, não cai o Lima. Pessoal, tá acabando o jogo. Eu ia querer pedir mais algumas inscrições para vocês. Ainda nesse sub-13, converte o segundo Lima. Vai terminar, último ataque do jogo. Ulisses, segura a bola. Apertou a marcação ali o Vinícius. Segurou, Ulisses vai definir. Ulisses definiu do floater. Ulisses não cai. Fim de jogo na cidade de Bauru. Vitória da equipe do Regatas. Mantém a invencibilidade. 78 para a equipe do Regatas.
Academia 39 para a equipe do Bauru Basquete. Primeiro jogo, vitória do Regatas aqui na cidade de Bauru. Vamos ver aqui as últimas mensagens antes da gente tirar o som aqui da live, né? Eu lembrando aqui para vocês que é o seguinte: essa é a mesma live para o jogo do Sub-14. Então não precisam sair e depois voltar a procurar uma nova live, que é a mesma. A gente apenas vai colocar em mudo. Eu vou descer para pegar a relação de atletas, né, para a gente fazer a transmissão do Sub-14. E daqui a pouco voltamos com a transmissão. Terminando aqui as últimas mensagens, já é mensagem para o Sub-14. Mensagem do Gabriel Ferreira. Mensagem para o seu irmão Matheus. Vamos, biscoitão. Boa, biscoitão. O Gabriel, ele ficou bravo da última vez comigo, viu? Que eu mandei o biscoitão lá, né? Depois você conversa com ele lá em casa, tá? Porque o homem não gosta muito, não. A Débora Marcon, parabéns, meninos do Regatas. O Gabriel Ferreira reiterando aqui, Matheus Biscoitão. É o bullying caseiro aqui fazendo. E só tô falando porque é irmão, tá bom? Tá ali, as equipes se preparando para entrar em quadra. É, chegamos na marca agora, né? Vamos ver aqui, de 3.724 inscritos. Agradeço muito a todos por todas as mensagens, pelos likes. Nós chegamos a 60 likes nesse primeiro jogo, né? Vamos aqui buscar aumentar bastante esse número no segundo jogo. Muito obrigado. Fiquem com Deus, até daqui a pouco com o Campeonato da Grande São Paulo de Basquete Masculino Sub-14. Bauru Basquete contra Regatas Academia. Olha, o que é que eu faço?
Boa tarde, amigos da TV Academia. Agora, a partida de fundo. Categoria Sub-14, Campeonato da Grande São Paulo de Basquete Masculino. Frente a frente, Bauru Basquete e Regatas Academia. Regatas Academia que vem enfrentar essa fortíssima equipe, a atual campeã da Grande São Paulo de Basquete Masculino, Sub-12... Desculpa, Sub-13 ano passado, esse ano Sub-14, né? Então, uma equipe fortíssima, entrosada e que vai aqui ter um grande desafio para a equipe do Regatas. Estamos aqui hoje, a TV Academia On The Road, trazendo direto do ginásio Panela de Pressão da cidade de Bauru as emoções dessa rodada dupla. TV Academia em parceria com o canal Show de Imagens Esportes, do meu amigo Rafa Roque, que já tirou algumas fotografias ali, vai estar disponível para vocês aí ao longo da semana, né? O Rafa que tá ali tem fazendo bastante jogo, tem bastante foto aí, e eu aconselho vocês a eternizar os momentos da garotada adquirindo as fotos do Rafa Roque do canal Show de Imagens Esportes. As atletas ali na quadra vão se apresentar, né? O time de Bauru vem com o número 11, o Garlete, o Pedro Garlete, número 11, o número 4, o Matheus. O número 10, opa, parou ali, voltou para o banco, daqui a pouco a gente confirma então as equipes. Então, só lembrando vocês, né? A gente pede gentilmente a inscrição de vocês no canal da TV Academia. Né? Pouquinho, né? Desculpa, 3.750, superar um pouquinho. É, viemos aqui para Bauru para trazer essa partida para vocês e a gente aproveita, né, para convidar tanto a torcida do Regatas quanto a torcida do Bauru Basquete para, além de se inscreverem no canal da TV Academia, mandar as suas mensagens, né, participar com a gente, interagir, mandar suas mensagens de apoio para os atletas. Eu vou ler todas as mensagens que forem chegando aqui para a gente, né? É, e a gente fica muito feliz com a interação. Deixa o seu like. O like, né, é a maneira como o algoritmo do YouTube entende que um assunto, um conteúdo é relevante ou não, né? Então, quanto mais like, mais entende a relevância e para mais gente distribui. E é o basquete da base que está indo para frente, né? Não é nós da TV Academia que fazemos isso por puro amor ao esporte, né? Queremos ver o desenvolvimento do esporte. Somos, na TV Academia, ex-atletas de basquete há muito tempo atrás, que a gente colheu, né, os benefícios de ter jogado basquete na nossa adolescência, os aprendizados que o basquete traz, né, o aprendizado de trabalho em equipe, de sentido de disciplina, de companheirismo, são amigos que a gente leva para a vida toda. O basquete tira você do mau caminho, deixa você longe de droga, longe de muita coisa que é errada. Então o basquete, mesmo que a gente não vire um jogador profissional, o basquete ensina muito. E a gente tentando entregar um pouquinho de volta, trazendo com muito carinho essas transmissões no canal da TV Academia e a mesma coisa no canal do meu amigo Rafa Roque, Show de Imagens Esportes. Vai começar agora sim. Atletas apresentados. Camisa 8 é o Escribano. O número 6 é o Pedro Escribano. O número 6 é o... Peraí, o número 6 é o Murilo. O número 10 é o... É o José. Atletas ali, esperando ali alguma ali definição ali da arbitragem. Espera pacientemente, a gente agradece, né, essa espera, porque narramos aqui um jogo eletrizante do Sub-13, Regatas e Bauru. A vitória do Regatas, se alguém que viu o placar somente vai achar que não teve jogo da equipe de Bauru, mas muito pelo contrário, tá? A equipe de Bauru, ela mostrou ali talentos, né?
Se vocês puderem ver a reprise que fica gravado no YouTube, vocês vão ver talentos ali brotando, né? Apenas uma diferença de estágios das equipes e de experimento, de minutagem, né? Uma equipe que já está disputando campeonatos da Federação Paulista desde o passado e uma equipe que está estreando esse ano. Tá quase tudo pronto ali para subir a bola. Os professores Gabriel Aóquio, da equipe do Regatas, bate papo ali com o seu banco de reserva. E o professor Everton Moraes ali conversando ali com a mesa, passando os últimos detalhes para o início da partida. Campeonato da Grande São Paulo de basquete masculino, categoria sub-14. E a gente fala Campeonato da Grande São Paulo, é engraçado, né? Mas o que tem a ver Bauru e Campinas jogando com um Campeonato da Grande São Paulo, né? É o seguinte, né? Antigamente, a Grande São Paulo só jogava eles mesmo, né? Até o Sub-15, tem o Campeonato da Grande São Paulo, o Campeonato do Interior e depois os dois primeiros de cada colocados na Grande São Paulo e no Interior fazem o estadual, a final quadrangular do estadual. Porém, as equipes foram como é muito mais forte na Grande São Paulo, as equipes vão se juntando ali. Então juntou ali, chegou a Campinas, chegou ali a Jundiaí, e hoje está espalhado, né? Hoje franca a disputa. Eu acho até que a Federação Paulista em breve vai mudar esse nome, né? Porque assim, do sub-12 ao sub-15, campeonato da Grande São Paulo e campeonato do interior separados. Mas o Grande São Paulo é disputado o ano inteiro, do interior tem tem pouquíssimas equipes. E a partir do sub-16 já é campeonato estadual, tudo misturado. Na prática já acontece tudo isso, mas ainda chama-se Campeonato da Grande São Paulo, por isso a gente fala assim. Vai subir a bola, preparem o seu coração para as coisas que eu vou contar. Sobe a bola, tá valendo em Bauru. Bauru Basquete e Regatas Academia. Primeiro quarto de partida aqui, sub-14. Vem o Bauru pro ataque com o número 11, o Garlete. Passe para o Murilo. Tentou ali, ficou espremido ali o camisa 10, José. Voltou ali para ele. A bola de fora. Marcada a andada do Pericles. Passe para o Murilo. Tentou bater o Murilo. Murilo, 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 Murilo. Três pontos de Bauru. 0 para o Regatas. Faltando 8:47 para o final do primeiro quarto. Posse de bola de Bauru na defesa. Vem pro ataque com ele o jogador Matheus. Puxou o Matheus, tentou ali, passou dois dele. É de novo o Murilo, camisa 6. Murilo converte mais dois. 5 para Bauru, 0 para o Regatas. Polete passou na cabeça pro Rafael. Ali ficou apertado. Péricles voltou. Patrinho. Polete voltou ali. Polete tentou. Falta. Falta marcada do Murilo, camisa 6. Primeira falta coletiva da equipe de Bauru. Primeiro. Dois lances livres para o Polete. Primeira, obviamente, do Murilo. Aliás, o Murilo fez tudo aqui. Fez 5 pontos e a falta do jogo. Faltando 8 minutos 18 segundos para o final do primeiro quarto. 5 Bauru Basquete, 0 Regatas Academia. Dois lances livres para ele, o menino de Bragança, Vitor Polatti. Polatti converte o primeiro. Polatti abre também os trabalhos para a equipe de Campinas. 1 para o Regata, 5 para Bauru. Tem mais um, Polete. Cobrou o segundo, converte o segundo, Polete. 5-2, Regatas corre atrás do placar, Bauru na frente. Passou ali o Matheus, voltou para o José. Segura a bola, Matheus, no cantinho da quadra. Serviu a assistência para o Escribano, 2 pontos dele, Escribano. Linda assistência do Matheus. Para o jogo, professor Gabriel Aóquio. Tempo pedido pela equipe do Regatas. Faltando 8 minutos 5 segundos para o final do primeiro quarto.
se já começaram as mensagens aqui, né? Nesta segunda partida. Tô entrando aqui para ver as mensagens. Opa, temos bastante aqui. Vamos ver aqui. Aqui começou com a Gabriela Armani mandando os foguetinhos ainda sobre o jogo do Sub-13. O Gabriel Ferreira rindo do apelido Biscoitão, ele gosta. Solange Barbosa, parabéns do regata especial ao Rafael, beijos. Fabiana Esperandino, parabéns, lindeza da mãe. Enzo Esperandino, Enzo, camisa 4 do Sub-13 da equipe de Bauru. Aí ainda temos aqui o Fábio Del Roveri, bela transmissão. Itápolis apoiando, obrigado Fábio. A minha amiga Thaís Pastre, mamãe do João do Pastrinho. Boa tarde, bora regatas. Recomeça a partida em Bauru, vem pro ataque o Pastrinho. Faltando 8 cravados. João Monte para o Poletti. Abriu ali pro Pedrão na cabeça. Ali Pastrinho abriu pro Monte. Fez a finta, invadiu, tentou servir o Pedrão. Ficou baixa a bola, bola presa. Bola presa do João com o Murilo. Posse de bola da equipe de Bauru na posse alternada. Faltando ela, Murilo sobrou pro João Monte. Tocaço! Tocaço do Garlete. Cortou o Poletti. Contra-ataque armado. Olha o Regatas. Péricles, bandejinha 2. 2 pontos do Regatas. Bola presa. Boa marcação, pressão ali do Péricles. Junto com o Pastrinho, fechou em cima ali do Murilo. Posse de bola do Regatas. 7 para a equipe do Bauru. 4 regatas. Poletti. Poletti, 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 Poletti. Poletti, camisa 16. 3 pontos do Regatas. Poletti empata o jogo em Bauru. Para o jogo, o professor Everton Moraes. Tudo igual aqui em Bauru. 7-7. Pessoal, nós estamos com um problema técnico aqui, né? Estamos tentando acertar, né? Já recebemos aqui a mensagem que o som está baixo. É, daqui a pouco a gente acerta aqui o som. Eu vou narrando normal, né? Não sei se vocês ainda estão escutando baixo, mas eu vou narrando normal. Daqui a pouco o Rafa acerta aqui o som pra gente. Tá dando aqui um probleminha na transmissão. Daqui a pouco a gente recomeça. Faltando 7 minutos 12 segundos. 7-7. Bauru e Regatas. Posse de bola, fundo bola da defesa para a equipe de Bauru. Eu peço para quem estiver escutando e mandando o feedback se aumentou ainda não, tá bom? Escribano passou pro Murilo, puxou o Murilo, bela bola, Murilo, 2. 2 pontos mais para a equipe de Bauru. Murilo converte 2 pontos. Faltando 6:50. 9-7, Bauru na frente. Poletti fez a finta, invadiu Poletti, abriu para ele, Péricles de fora, Péricles no aro, não cai, Pedrão disputou com o Pastrinho, voltou para ele, Poletti, Poletti no aro, não cai, fica o rebote com a equipe de Bauru, recupera aí o Pastrinho, passou pro Poletti, abriu pro João, bola interceptada pelo Garlete. Posse de bola de Bauru, passou pro Matheus, Garlete invadiu, bandejinha 2! Craque de bola, Garlete, converte 2 pontos,
11 para Bauru, 7 para o Regatas. Patrick do Monte invadiu o garrafão. Rebote fica com a equipe de Bauru. Vem pro ataque. Eduardo não cai. Tentou ali mais uma, bateu. Falta. Falta do Pedrão em cima do Garlete. 2 lances livres para a equipe de Bauru. Estamos com problema no som, tá, pessoal? A narração tá com problema agora na imagem também. Eu vou seguir no normal aqui, né? A hora que entrar de novo tudo, já tá, né? Perde o primeiro, perde o segundo, o Matheus. Rebote é do Regatas, rebote é do Monte. Passou para o Péricles. Traz o Regatas para ataque, o Péricles. Tentou ali, bela bola, o Patrinho, Patrinho, 2 pontos dele, Patrinho para a equipe do Regatas. Corta para 2 a vantagem de Bauru. 11-9, Bauru na frente, Murilo. Passou para o José, tentou ali, José, 2. Certeira bola do José. Faltando 5-14, 13-9, Bauru na frente. Pedrão pro Pastrinho, passou, roubou, Matheus, contra-ataque, roubou a bola, Matheus, bandejinha, 2 mais para a equipe de Bauru, 15 para o Bauru, 9 para o Regatas, falta marcada do Murilo, camisa 6, posse de bola do Regatas, segunda falta do Murilo, segunda coletiva da equipe de Bauru, a bola é do Regatas no ataque. Péricles, marcação ali do Matheus, o Péricles saiu dela, cruza a metade da quadra, serviu pro Monte, na cabeça, pro Pastrinho, serviu ali, falta de ataque, marcada, falta de ataque do Pastrinho, posse de bola na defesa para a equipe de Bauru, faltando 4:44, 15 para a equipe de Bauru. 9 para o Regatas. Roubou, Polete, serviu o Patrinho. Polete, 2 pontos do Regatas. Polete corta para quadro. Fez a falta não marcada pela arbitragem. Recuperou a bola o João. Passou para o Péricles. Polete tentou roubar ali o Garlete. Último toque da equipe de Bauru. Posse de bola da equipe do Regatas no ataque. Vem com ela o Pastrinho. Sobrou agora pro Polete. Befeora tocou na mão ali. Teve o toco do Murilo. Recupera o Polete. Para o Monte. Fez a finta. Invadiu o Monte. Fez o break. Escorregou. Ficou melhor para a equipe de Bauru. Olha o Murilo. Puxou contra-ataque. Encarou o Pastrinho. Murilo. Bom jumpinho. 2 pontos mais para Bauru. 17 para Bauru, 11 para o Regatas. Eu peço que vocês nos mandem o feedback se já melhorou. Voltou agora, roubou o Pedrão. Posse de bola do Regatas, João Monte. Contra-ataque, bandejinha de canhota de Gão. 2! O José de fora, não cai a bola dele. Sobrou para o jogador número 8, Murilo. 2 pontos dele, Murilo. 2 mais para a equipe de Bauru, na verdade era o Escribano. Narrei Murilo, desculpa Escribano. 19 para Bauru, 13 para o Regatas. Veio o Monte, olha o floater do Monte, não cai. Último toque da mão do Escribano. Posse de bola do Regatas no ataque. Volta o Rafa no lugar do Pedrão. Faltando 3 minutos, 4 segundos, 19 Bauru, 13 Regatas. Primeiro quarto. Pastrinho ficou com ela, recuperou, invadiu. Assistência pro Rafa. Não deu. Pastrinho não deu. Rafa, mais uma, 2. Na insistência nos rebotes ofensivos. Rafa corta para 4. Olha o Murilo. Falta marcada, falta do Monte. 2 lances livres para o Murilo, camisa 6. Faltando 2:42. 19 Bauru, 15 Regatas. Vem Murilo.
Perdeu o primeiro Murilo, tem mais um. Daqui a pouco a gente se atualiza as mensagens. Tem mais um. O Murilo chorou, não cai. Tocou no ar, o rebote é do Rafa. Entrega a bola para o Monte. Puxa o regata para o ataque, Pastrinho. Serviu o Péricles. Segurou ela. Serviu o Rafa para o Monte. Invadiu, tentou. Infiltração ali. Trombada, tudo valendo. Contra-ataque de Bauru. Tentou ali para o José, 2. Assistência do Garlete, 2 do José. Abre 6 de novo Bauru, 21 Bauru, 15 para o regata, faltando 2 e 10 para o final do primeiro quarto. Monte serviu o Rafa para o Polete, fez a finta, invadiu o Polete, olha o Flutter, 2. Polete 2 pontos mais indo o Flutter dele. Vibra o Lebão na arquibancada. Corta para 4, 21 a 17 da frente Bauru. Matheus pro Garlete, sobrou Murilo, voltou Matheus, chamou a jogada o Matheus, serviu Murilo agora com o Garlete, voltou pro Murilo de fora, soltou de novo ali, Murilo não cai a bola do Murilo, rebote fica com o Garlete. Shot clock violation. Estoura o tempo de posse de bola, não tocou no aro a bola ali do Murilo, então não zera. Volta o regatas pro ataque com o Péricles. Monte, Pastrinho, segurou ela, voltou para o Polete na cabeça, abriu para ele. Monte no aro, não cai. Falta de ataque do Rafa. Se agora normalizou o som. Falta de ataque do Rafa. Posse de bola do time de Bauru. E aqui agora sim parece que normalizou tudo. Então a gente está perguntando para vocês, né? Se agora está normal como estava no comecinho do jogo. É para a gente ter um feedback aqui. Por falta de ataque. Falta de ataque do Garlete, primeira dele. É a terceira coletiva da equipe de Bauru. 21 a 17. Bauru na frente. Monte. Marcado pelo Garlete. Abriu pro Rafa. Agora é o Pastrinho. Ensaiou a bola de fora. Pastrinho tentou. Pastrinho no aro, não cai. Rebote é do Rafa. Fica com ela. Voltou pro Monte. Mais uma. Monte no aro, não cai. Rebote é do Péricles. Pisou na linha. Posse de bola da equipe de Bauru. Momentos finais do primeiro quarto. 43 segundos para o final. 21 Bauru, 17 regatas. Vem o Matheus. Passou pro Escribano. É ele, José. Passou direto. Rebote do Murilo. Chorou, não cai. Rebote do Rafa. Segurou o Pastrinho. Traz o regatas pro ataque. Péricles. Puxou, acelerou pro Monte. Segurou a bola, falta 20 segundos. Tem 12 de posse ainda. Polete, assistência pro Péricles, não deu. Ficou bola presa, roubou o Rafa, falta, toco dele. Mais uma bola, tá com regatas. Ali, falta 6 segundos, Monte, falta dele. Falta marcada em cima do Monte. Falta do camisa 11. Mais uma dele, mais uma do Garlete, a segunda do Garlete. Falta do Monte, 2 lances livres para o João Monte. Vai cobrar o primeiro Monte. Cobrou o primeiro, chorou, não cai. Tem mais um. Faltando 5 segundos para o final do primeiro quarto. Monte cobrou o segundo, converte o segundo, corta para 3. 21 a 18. Roubou o Pastrinho, pisou fora. Bela roubada de bola do Pastrinho, mas a bola, ele pisou na linha. Faltando 4 segundos, 21 a 18. Bauru na frente. Olha o Matheus de fora, Matheus, a bola não cai. Fim do primeiro quarto aqui direto de Bauru. Ginásio Panela de Pressão. 21 para o Bauru, 18 para o Regatas. E agora eu vou ler um pouquinho das mensagens, né? Pra ver aqui como é que já tem, ó, o feedback que tá ótimo, viu, Rafa? Então,
Tá tudo bem, tivemos aqui um problema técnico. Já, já corrigido pelo Rafa Rock do Show de Imagens Esportes. Com a ajuda do cérebro da TV Academia, Lucas Antônio Monese, lá de Campinas, ajudando a gente. E aqui vamos correr atrás das mensagens, que ficou meio que atrasado, né? Então aqui a última mensagem foi que eu li foi da Thaís. Marcelo, fala Flavião, não estou jogando hoje aí, mas estou viajando com o Vovozal. Vovozal! Grande Vovozal, um abraço para o senhor, para toda a família, para o Ricardão, meu amigo, para a Renata, para o Rafa, para toda a família. Vamos lá, torcendo, Marcelo, torcendo de longe. Seu Clemente, estou aguardando mais um grande jogo com bela transição, excelentes comentários, show de informações. Obrigado, seu Clemente. Delma Benelli, vovó do Gui, mãe do Leandrinho. Vamos, regatas, Thaís Pastre, vai, Pastrinho, estamos ligados de Curitiba. A Daniela Scarpa, show de transição, Flavião. Vovó Vera, assistindo o jogo, vamos, regatas, um beijo pra vovó. O Arthurzão e Eutim, fala, academia, nós somos primos do Henrique do Regatas. Bora, obrigado, Arthurzão. A Adriana Lima, agora sim, João, estamos na torcida, vai que é tua. Família assistindo e torcendo para a academia, para o Regatas. Pedimos o seu like, né? Pedimos a sua inscrição, o seu like. Daqui a pouco voltamos com as demais mensagens. Na quadra, o camisa 0, Rafael, para a equipe de 13, que é o Alzani. E o camisa número 1, João. Do lado do Regatas vem o Amoedo, número 23. Número 14, o Henrique. Número 6, que é o Giovanni. Número 15, o Matheus. E o número 11, o Gui Bebelli, o netinho da dona Delma, filho da Dani Scarpa. Vai começar o segundo quarto. Tá valendo. Vem pro jogo a equipe de Bauru com o Penha. Passou pro João. Bandejinha, não cai a bola do João. Rebote fica com o Henrique. Tentou, ainda deu certo o passe pro Giovanni. Bateu no pé do jogador do Bauru, no camisa 0, o Rafael. A posse de bola é do Regatas. Faltando 9:44, segundo quarto. 21 para Bauru, 18 Regatas. Vem o Gui pro ataque, passou pro Amoedo. Matheus na cabeça pro Giovanni. Quase andou, Giovanni segurou ali o pé de apoio. Amoedo passou pro Henrique, fez a finta. O Henrique debaixo da cesta, o Henrique não consegue. Rebote fica com o Bauru. Rebote da equipe do Bauru, passou pro Penha, 2. Assistência dele, o número 13, Alzani. 2 mais do Penha. Pá, 23, Bauru, 18, Regatas. Henrique pro Gui. Gui de fora, não cai. Rebote é do Giovanni, tentou, subiu, não cai. Fica em definitivo com o Penha. Posse de bola, Bauru. Serviu ali, bola rápida, João ali, 2 pontos mais. João, assistência, mais uma do Alzani. 2 pontos de Bauru. Faltando 8:55, segundo quarto. 25 Bauru, 18 Regatas. Para o jogo, professor Gabriel Aóquio. Tempo pedido pela equipe do Regatas. Seguindo com as mensagens, né? Tem a parte aqui onde nós tivemos o problema técnico, onde a Thaís estava pedindo o placar, né? Dizendo que o som estava com problema. A Paula Palma também, né? Que não dava para escutar. Agora já estamos regularizados, né? E aí o seu Clemente também avisando. Travou câmera, travou placar, travou som, travou tudo, né? E aí já deu uma melhorada, aumentou. Muito obrigado pelos feedbacks também do seu Clemente, do Sandro Bianchini, do Eslo Semijoias, o Wagner Amorim também dando feedback que está tudo bem. E aí agora vamos para a transmissão normal. Seu Clemente já falando que o som está ótimo.
Marcelo, fala, Flavião, não estou jogando aí. Bom, a mensagem, já repeti a mensagem que estava em cima. Marcelo Ferro, tudo certo, Flavião segue o jogo. Carlos Ferreira, vamos, Regatas. Vai, biscoitão do papai. É a mensagem para o Matheus, camisa 15 do Regatas. Tá valendo, segue o Regatas com o Gui. Passou pro Amoedo. Trouxe de volta o Regatas pro ataque com o Henrique. Na cabeça pro Giovani. Encarou o Penha. Giovani na tabela, não cai. Rebote é do Henrique, tentou dois. Dois pontos dele, o Henrique. Corta para 5 a vantagem de Bauru. 25 a 20. Olha o ataque rápido, tentou o Rafael, posse de bola do Regatas. Amoedo passou para o Giovani Bandejinha, dois! Giovani Bandejinha pôs lá dentro. 22, Regatas, 25, Bauru. Bela bola. Que categoria do Alzani. Linda bola. 27 para o Bauru. 22, Regatas. Matheus. Giovani passou para ele, Amoedo, sobrou a bola de fora, Amoedo no caro, não cai, rebote fica com o Bauru, ligou para o Rafael, 2, assistência dele, do João para o Rafael, 2 pontos mais Bauru, tentou o passe ali, Giovani, 2, assistência magistral do Gui. Passe para o Giovani, guarda, 2, corta de novo para 5. Penha segurou a bola na cabeça para o João. Bandejinha tentou servir o Rafael. Pega ela o Matheus. Rebote da equipe do Regatas. Tentou o Gui. Amoedo segura a bola, marcação do Rafael. Amoedo serviu, o Matheus andou. Andada marcada do Matheus. Faltando 7 minutos 13 segundos para o final do segundo quarto. Categoria sub-14. 29 Bauru Basquete. 24 Regatas Academia. Vem o Bauru com o João. Marcação do Amoedo. Trombou ali com o Henrique. João abriu para o Penha. Sobrou ali no cantinho para o Dedé. Andou. Andada do Dedé, marca a arbitragem. Faltando 7 minutos, 1 segundo. 29 a 24, Bauru da frente. Vem o Gui. A marcação é do João em cima do Gui. Serviu o Amoedo. Ficou apertado, conseguiu o passe para o Giovani. Chamou para dançar o Penha. Assistência para o Matheus. Debaixo da cesta, voltou para o Amoedo. Ali de fora, Amoedo ficou, tocou no aro, não cai. Rebote de Bauru, rebote do Alzani. Bandejinha, tocaço do Giovani. Tocaço do Giovani em cima do Alzani. Fecha a porta para ele, faltando 6 e 35, 29 a 24, Bauru na frente. João tentou o passe, cortou, não, melhor para o Alzani, sobrou ali, Alzani, craque. Craque de bola, o Alzani. 2 pontos e a falta marcada, a falta do Amoedo. Tem o lance de bonificação, o Alzani. O Alzani, 31 para Bauru, 24 para o Regatas. Faltando 6 e 25. Converte o lance livre, o Alzani. Abre 8 a equipe de Bauru. Faltando 6 e 22. 32 e 24. Henrique pro Gui. Passou pro Giovani. Encarou ali. Tentou falta. Falta do Rafael em cima do Giovani, camisa 6. 2 lances livres para o Regatas. É a primeira coletiva da equipe de Bauru. A primeira falta do Rafael. Tem 2 lances o Giovani. Bom, bate do aro, não cai a primeira do Giovani. Tem mais uma. Bate o segundo, não cai. Bate na tabela, rebote do Gui. Giovani de baixo ali, tentou mais uma. Contestado, roubou a bola dele. O Amoedo ali, tentou de pertinho, não cai a bola dele. Rebote fica com o Bauru. Cortou pro Dedé, tentou de canhota, é dois. 2
pontos mais para a equipe de Bauru. Abre 10. Marcação do Dedé. Rouba a bola do Gui. Posse de bola de Bauru. Maior vantagem de Bauru na partida. Abriu 10. 34 a 24. Faltando 5 e 52. Primeiro quarto. Segundo quarto. João fez a finta, invadiu, abriu pro Dedé, sobrou pro Penha, ali de fora, Penha não cai, a bola do Penha, posse de bola, último toque do Matheus, posse de bola de Bauru no ataque, faltando 5 e 40, 34, Bauru 24, regatas, Alzani pro Penha, subiu pro João na armação, abriu pro Rafael, tentou a invasão, belo giro, Rafael, falta. Falta dele, o Matheus, camisa 15. Primeira falta do Matheus, segunda coletiva do Regatas. 24, Regatas 34, Bauru. Faltando 5 e 31, segundo quarto. Tem dois lances livres, o Rafael para Bauru. Perdeu o primeiro, a equipe de Bauru tem mais um. Vai lá, Rafael. Bateu o segundo, chora, não cai, rebote do Penha. Melhor pro Rafael, ali ficou com o Penha, mais uma, chora, cai. Dois, mais para ele o Penha. 36 para Bauru, 24 regatas. Faltando 5 e 21, segundo quarto. Marcação, pressão da equipe do Bauru. Passou Henrique para o Gui. Serviu Giovani. Abriu para ele. Amoedo de fora. Amoedo não cai. Rebote da equipe do Regatas. Tocou. Pisou ali. Tocou por último. Dois jogadores do Regatas. Posse de bola, Bauru. Faltando 5 e 10. Segundo quarto. 36-24. Bauru na frente. João. Rosane invadiu, quase a sexta e falta. Falta do Gui Benelli, número 11. Dois lances livres para o Alzani. Faltando 5 e 4, 36-24, tem dois lances o Alzani. Mensagem da Ângela Camargo. Vamos, Ferreguti, meu amigo. Clemente TV Basquete, seu Clemente, show de imagens com belo som e sem travamentos, obrigado, seu Clemente. Tá em jogo, converte o primeiro, perde o segundo, a equipe de Bauru. Vai descendo agora o Regatas, tentou o passe, ficou com o Amoedo, subiu na cabeça pro Matheus, invadiu o garrafão, Matheus encarou ali, caiu até dois. Belo gancho do Matheus, corta para 11 a vantagem de Bauru, 37 a 26, João. Passe ali de baixo para o Alzani, 2. Alzani, 2 mais para o Bauru. 39 a 26. Vem o Gui, passou para o Matheus, ajudou na armação, abriu para o Amoedo, na cabeça para o Giovani, tentou, ficou ali com o Gui, tentou debaixo da cesta ali, tentou o passe, toca por último no Rafael. Tem 6 segundos de posse de bola a equipe do Regatas, faltando 4 e 16. 39 a 26 na frente Bauru. Henrique para o Gui, precisa chutar. 1 segundo, olha o Gui, não toa no aro, não cai, está em jogo. Rebote fica com o Matheus, passou para o Giovani. Amoedo, marcado pelo Penha. Amoedo, falta. Falta do Penha em cima do Amoedo. Primeira falta do Penha. Segunda coletiva da equipe de Bauru. Faltando 4 minutos 1 segundo. 39 a 26 Bauru na frente. Falta foi embaixo. Lateral bola para a equipe do Regatas. A Lívia Maluca, mensagem para o Gustavão. Vai, irmãozão. Regatas vai ganhar. Obrigado, Lívia. Rouba a bola a equipe de Bauru. Dedé passou pro João. Segurou, fez o break. Fez o giro em cima do Gui, bela bola do João. Chora, roda e cai. Lindo o giro do João em cima, na verdade do José, desculpa. Não, do João, José jogou o primeiro quarto. Bela bola, 41-26, Bauru na frente, faltando 3 e 38.
para o final do segundo quarto. Bauru no ataque com o Penha. Passou para o Dedé, invadiu, tentou o passe muito forte. Toca por último do Henrique. Posse de bola da equipe de Bauru. Entrou o Vinícius da equipe de Bauru no lugar do Rafael. Passe do Alzani para o Penha. Fez o giro Penha, invadiu o garrafão. Bela bola, dois! Dois pontos mais do Penha. 43, Bauru 26, Regatas. Segundo, quarto, faltando 3:36. Giovani passou para o Gui, invadiu, tentou o passe, cortou o Vinícius. Andou. Marcada, andada do Vinícius. Faltando 3 minutos, 6 segundos. 43-26. Na frente, a equipe de Bauru. Segundo quarto. Amoedo tocou na mão do Penha. Posse de bola do Regatas. Mensagem da Paula Palma. Qual o número do Gustavo do Regatas? O Gustavão da equipe do Regatas é o número 10. Ele está no banco nesse momento. Falta marcada em cima do Giovani. Dois lances livres para a equipe do Regatas. Faltando 3:03. 43-26 na frente do Bauru. Primeiro do Giovani, não converte, bate no ar ou não cai. Mensagem do Sérgio Marino. Partido para virada Regatas aqui na torcida de Jundiaí. Mais um lance do Giovani, não cai. Rebote fique com o time de Bauru com o Penha. Vem pro ataque, a marcação é do Giovani em cima do Penha. Fez a finta, invadiu o garrafão. Penha de canhota, dois! Bela bola do Penha, fez o corte ali, roubou a bola ao Zani. Melhor pro Matheus, roubou de novo. Ficou com ela o Giovani, bandejinha do Giovani, tentou dois. Giovani de canhota, desconta dois. Contra-ataque rápido, olha o João, não cai a bola do João. Falta marcada, é falta do número 13, o Alzani. O melhor, falta do João, número 1. Primeira falta dele. Quarta coletiva da equipe de Bauru. É a quarta coletiva. A partir de agora, todas do Gui, não cai. Cortou a bola o Vinícius. Ficou com o Dedé. Encarou ali, tentou, falta do Amoedo em cima do Alzani. Usa muito bem o corpo ali o Ozani. Falta do Amoedo em cima dele. Tem dois lances livres o Ozani. 45-28. É a segunda falta do Amoedo. Tem o primeiro lance livre. O Ozani converte o primeiro. 46-28. Faltando dois cravados. Segundo quarto. Converte o segundo Ozani. 47-28. Vem o Gui trazendo Regatas pro ataque. Passou pro Matheus, Amoedo. Segura a bola, Amoedo. Serviu na cabeça, Giovani. Agora vem o Henrique, recebe o corta-luz da cabeça do Rafa. O Henrique no aro, não cai. Rebote fica com o Bauru, fica com o Penha. Puxa o Bauru pro ataque. Da última ele foi de ponta a ponta. Passou pro Alzani, invadiu pro Dedé. Chamou para dançar. Agora Alzani ali de novo, tentou com o João. Bela bola, João. Dois! João, mais dois para a equipe de Bauru. 49-28. Vai abrindo a equipe de Bauru. 21 na frente. Henrique pro Gui. Invadiu o garrafão. Gui corta a bola. O Alzani. Contra-ataque. Passou pro João. Segurou, fez a fita. É dois! Dois pontos mais da equipe do Bauru. 51-28. Segurou o Henrique. Passou para o Matheus. Serviu o Gui. Chutinho de fora. Dois. Dois do Gui. Corta para 21 a vantagem de Bauru. 51-30. Bauru na frente. Penha. A marcação é do Matheus. Olha o Penha, passou para o Vinícius, voltou na cabeça, João, Dedé, tentou ali para o Alzani, fez a fita, bela a bola do Alzani, não caiu a bola dele, mas a jogada foi linda, Giovani, contra-ataque, levou Regatas para o ataque, Giovani, Gantinho, dois pontos do Regatas, Giovani,
Corta para 19, 51-32, na frente a equipe de Bauru. Roubou, olha o Matheus, contra-ataque, encarou o Alzane, Matheus não cai, ficou com o Gui. Segurou, esperou os companheiros passar, Giovani tentou o passe e tocou por último, no Penha. Posse de bola da equipe do Regatas no ataque. Fundo bola com o Amoedo. Segurou o Amoedo. Passou para o Benelli. Gui, Benelli, Gui. Não cai. Fim do segundo quarto na cidade de Bauru. 51 Bauru Basquete. 32 Regatas Academia. Parciais de 21-18. Muito equilibrado o primeiro quarto. Porém, no segundo quarto, superioridade total da equipe do Bauru. 30-14, total 51-38. Vai para os vestiários as equipes. Vamos zerar as mensagens antes de parar para aquela aguinha no intervalo. Aqui a Paula Palma. Estamos aqui em Taubaté na torcida. Bora, Regatas, vamos virar. Ângela Camargo, boa, João do Bauru Basquete, meu amigo João. Craque de bola, João, camisa 1. Pessoal, a gente pede para vocês, né, na audiência rotativa, que vocês deixem aqui o like, né? Nós chegamos já a 74 likes nas duas transmissões. Muito obrigado, é bastante relevante, né? É, temos aqui um total, vamos ver o número de inscritos aqui no momento. Nós estamos com um total de, pera um pouquinho, de 3.729, né? Eu vou tomar uma aguinha e eu peço mais uma inscrição nesse intervalo para chegar no 3.730 e buscar os 3.750 no segundo tempo, né? Nos dois últimos quartos. Daqui a pouco voltamos com o terceiro quarto de por enquanto. Bauru Basquete 51, Regatas Academia 32.
Estamos de volta para o terceiro quarto aqui direto do ginásio Panela de Pressão, na cidade de Bauru, um dos templos do basquete brasileiro. Para o terceiro quarto de, por enquanto, Bauru Basquete 51, Regatas Academia 32. As equipes ali já se apresentando para o terceiro quarto. Bauru volta com João, camisa 11, o Dedé, 12, o número 0, o Rafael, o número 30, o Penha, e o número 13, o Alzani. A equipe do Regatas vem com o número 12, Pastri, o número 8, Monte, o número 6, o Giovanni, o 16, o Polete, o número 13, o Péricles. A gente reitera o pedido, né, dos likes de vocês, né, da parte de inscrição no canal da TV Academia, na parte de mandar comentários, que é isso que vai tornar relevante o conteúdo e ser distribuído por mais pessoas. Está valendo o terceiro quarto em Bauru. Vem o Regatas pro ataque com o Monte. Procurou, bela bola, bela finta do Monte, não cai a bola dele. Rebote é do Giovanni, puxou ali, Polete, falta nele. Falta do camisa número 1, João, em cima do Polete. Dois lances livres para o Polete. O filho da Cláudia vai bater dois lances. Polete chorou, não cai. O primeiro tem mais um, Polete. Cobrou o segundo, converte o segundo, Polete. Corta para 18, a vantagem de Bauru, 51 a 33. A bola está com o Alzani, belo passe para o Rafael. 2 pontos, Bauru, Rafael converte ali. Abre 20 de novo a equipe de Bauru, 53 a 33. Tentou o passe ali, o Giovanni tocou por último do Pastrinho. Posse de bola da equipe de Bauru, 53-33. Vai descendo o time de Bauru com o João, marcado pelo Péricles. Abriu pro Alzani de fora, Alzani no aro, não cai o Alzani. Mais uma, tentou ali o Penha, falta. Falta do Giovanni em cima do Penha. Não, falta do Pastrinho, em cima do Penha. Faltando 9 minutos 2 segundos para o final deste terceiro quarto. 53-33. Penha com a bola. Cobrou o primeiro, não cai a bola do Penha. Tem mais um. Segunda bola do Penha, chorou, não cai. Rebote do Rafael, briga por ela, rebote ofensivo. Rafael passou pro João, abriu pro Penha, entrou para marcar ali o Pedrão. 2 e falta! 2 pontos mais para Bauru. 2 do Penha, falta do Pedrão em cima do Penha. Tem do lance livre de bonificação a equipe de Bauru. Faltando 8:59, 55 a 33, Bauru na frente. Oh, chutou, chorou, converte o lance livre, o Penha. 56-33. Olha, o Péricles andou. Andada marcada do Péricles. Quando volta a quadra, o número 15, o Matheus, no lugar do Péricles. Posse de bola, Bauru. Dedé passou pro Penha, voltou pro Dedé, escorregou da mão dele, ficou com o Pedrão. Voltou, agora é o Pastrinho, traz o Regatas pro ataque. Pastrinho vai agredir ali o Garrafão, abriu pro Polete, tocou por último ali no Alzani. Falta marcada, não. Pisou na linha o Monte. Posse de bola, Bauru. Faltando 8:37, terceiro quarto. 56-23. Rafael encarou o Pedrão ali. Falta do Pedrão.
Falta do Pedrão em cima do Rafael, camisa zero. Tem dois lances livres à equipe de Bauru. Faltando 8:29. Vai cobrar o primeiro Rafael. Chorou, chorou, não cai. A bola do Rafael, tem mais um. Segunda, não cai. A bola do Rafael também. Mas fica com o rebote o Penha. Tem mais um, Rafael de baixo da cesta, o Monte atrapalhou, ficou com ela o Pastrinho, traz o Regatas para o ataque, fez a transição para o Matheus, tentou servir o Pedrão ali, interceptou, roubou ela o Dedé, para o Penha, bandejinha, falta, dois, peraí, não valeu a cesta, não, valeu sim, dois pontos mais do Penha. Tem a falta em cima dele. 58 Bauru, 33 Regatas. Volta para a quadra o camisa 6 Giovani. Volta o Amoedo no lugar do Pastre e do Matheus. Cobrou o lance de bonificação, converte o Penha. 59-33 à frente Bauru, Pastrinho. Passou pro Polete, marcação do Dedé, marcação forte. Olha o Polete, fez a finta, voltou para ele, Pastrinho. Fez a finta em cima do João, Pastrinho. Linda bola, Pastrinho, linda bola, não caiu. Que pena, rebote de Bauru. Penha, passou pro Rafael, dois pontos mais Bauru. Rafael, 61-33, abre 28 a equipe de Bauru. Posse de bola com Regatas. Amoedo passou para o Giovani, andou. Andada marcada para a equipe do Regatas. E pessoal, estou sentindo falta das mensagens. Deu uma parada nesse terceiro quarto. Não está chegando aqui as mensagens, né? A gente pede a participação de vocês, o like e também ao Zani. Marcação do Péricles, fez a finta ao Zani. Segurou, fez o breque, o Pastrinho procurou o Amoedo, encontrou o passe pro Pedrão na cabeça. Vai agora, é o Polete na cabeça do Garrafão. Polete de dois pontos na cabeça do Garrafão Polete. 35-61 na frente Bauru. Quando perde a bola ali no ataque, o jogador Alzande ali estava junto com o Rafael. Quando volta para a quadra, o camisa 6, o Murilo, no lugar do Alzande. 61-35 na frente Bauru, faltando 6:55. Vem o Pastrinho com a bola. Vai abrir pro Polete, abriu o Polete. Na cabeça do Garrafão, organiza o jogo. Serviu o Pastrinho, Polete de novo, Polete no aro, não cai. Rebote fica com a equipe de Bauru, rebote é com o Matheus. Serviu o Penha, passou pelo Pastrinho, olha o Penha, linda bola do Penha. Não cai, que pecado, Penha. É ali no step back, Penha de novo no rebote, bateu dois. Na terceira tentativa, Matheus converte dois pontos. Rouba a bola o Matheus, serviu o Murilo, bandejinha, dois. Murilo. Olha o Penha. Na verdade, agora é o ataque do Regatas com o Pedrão. Pastrinho serviu o Pedrão. Roubou o Murilo. Acelerou o Matheus. Passou pro Penha. Falta do Pastrinho. Falta do Pastrinho em cima do Penha. Tem dois lances livres para a equipe de Bauru. Faltando 6:03, terceiro quarto. 65-35. Falta antidesportiva do Pastrinho. Tem os dois lances livres a equipe de Bauru e a posse de bola no ataque. Vai cobrar o primeiro Penha. Cobrou o primeiro, converte o primeiro Penha. Tem mais um. Meu amigo Cléucio Lima fazendo inveja na gente, Rafa.
no churrasco e assistindo aqui. Meu Deus, que inveja! E vida boa, hein? Leva a gente também. Vida! Lá direto de Franca, curtindo ali um churrasquinho. Faltando 6 e 3, 67 a 35 na frente Bauru. Matheus pro Penha, invadiu Penha 2. Penha, põe lá dentro mais 2, 69 a 35. Na frente a equipe de Bauru. Olha o Gui, errou o passe, roubou ela o Penha. Passou Polete, não consegue cortar, Matheus 2. Contra-ataque da equipe de Bauru. Matheus 2 mais para a equipe de Bauru. Faltando 5:40. Terceiro quarto, 71 Bauru. 35 regatas. Vai desenvolvendo todo o seu potencial a equipe de Bauru. Colocando um terceiro quarto, ainda não chegamos na metade do quarto, uma parcial de 20 a 3 neste terceiro quarto. Isso sem chegar na metade, faltando 5:40. Para o jogo, o professor Gabriel Aóquio. Tempo pedido pela equipe do Regatas. Nós chegamos agora na marca de 3.739. Falta... Tem o quarto inteiro e agora 5:40 faltando. A gente pede, né? Pra gente tentar chegar pelo menos no 3.750. Eu prometo que eu não fico mais enchendo o saco na transição. Faltam 11, pessoal. Faltam 11 pra gente cumprir a meta mínima do dia. Tá bom? Muito obrigado. Estamos com 80 likes, né? Queremos também atingir, tentar atingir os 100. A gente pede a ajuda de vocês, né, para presentear nessa grande atuação aqui da equipe de Bauru, que vai fazendo a sua quarta vitória, mantendo a invencibilidade na competição. Volta o jogo, Regatas com a bola. Vem o Gui pro Péricles. Traz Bauru, traz o Regatas para o ataque, a marcação é muito forte. Ficou, roubou a bola, Bauru. Trouxe com o jogador que é o Garlete, passou para o Matheus, abriu Penha. Segurou, sobrou o Matheus de base da cesta, Matheus tentou 2 mais Bauru. 73 a 35 na frente Bauru. Quase rouba ali o jogador João em cima do Gui. Vem para a quadra João Monte e o Matheus. Vai descansar ali o jogador número 23, o Aboedo. E também o Gui. Passou para o Polete. Invadiu o garrafão no ganchinho do Polete. Linda bola, 2. Polete desconta 2 para o Regatas. 73 a 37 na frente Bauru. Belo passe do Peia. Não consegue a conversão o Murilo. Rebote fica com o jogador que é o Matheus. Puxa o Regatas para o ataque. O Matheus contorna, serviu o Polete no cantinho. Gira tudo para o Monte. Péricles na cabeça, voltou para o Monte. Segurou a bola. Na cabeça agora é a vez do Matheus. Bela bola, tentou, roubou dela. Roubou, Matheus. Contra-ataque pro Peia, bandejinha. Canhotinha 2. Canhotinha 2 do Peia. Contra-ataque rapidíssimo. Matheus Penha 2 mais 75 a 37 na frente a equipe de Bauru. Monte passou para o Péricles. Rafa, Matheus segurou a bola, invadiu Matheus, bela bola, 2. Matheus, 2 pontos mais Regatas. Diminui mais 2. 75 a 39. Giovani. Arlete converte 2 pontos mais. 77 a 39, Bauru na frente. Olha o Péricles. Fez o floater, Péricles chorou, não cai. Rebote fica com o Garlete. Melhor para o Matheus. Puxa o contra-ataque, vai servir o Murilo. Segurou a bola, fez o break, fez, mudou a direção. Murilo, falta do Matheus. Falta do Matheus em cima do Murilo. 2 lances livres para o Murilo. Faltando 3:29 para o final do terceiro quarto. 74 para Bauru.
39 para o Regatas. Vem o camisa 6, Murilo. Chora não cai. O primeiro do Murilo, tem mais um. Segundo lance do Murilo, converte o Murilo. 78 para Bauru, 39 Regatas. Faltando 3:29 para o final do terceiro quarto. Entra no Regatas o Pastrinho no lugar do Poletti. Péricles. Matheus. Invadiu o garrafão. Matheus, a bandejinha. Matheus 2. Matheus 2 mais para o Regatas. 78-41. Toca por último Bolt. Posse de bola, Bauru na defesa. Garlete passou para o Matheus no floater, bonito, o floater não cai, rebote fica com o Matheus, falta. Falta marcada do camisa 19, o Rafa, em cima do Murilo. Seria dois lances se o time de Bauru tivesse a posse de bola, porque já estourou as coletivas. Mas agora não são dois lances, é somente posse de bola no ataque. Quando vem para a quadra, camisa 10, o José vai descansar ali. Grande atuação do Penha, camisa 30. Dois lances livres para o Matheus. Converte o primeiro, Matheus, 79-41. Tem mais um. Converte o segundo, 80 para Bauru, 41 Regatas, faltando 3 minutos cravados para o final do terceiro quarto. Monte, linha de 3, não, Monte pro Matheus ali de baixo, o Péricles, Pastrinho fez a fita, voltou, recuou para 3, Pastrinho no aro, não cai, rebote fica com o Péricles, serviu o Pastrinho, roubada de bola do Murilo, contra-ataque de Bauru, Murilo 2 pontos mais para Bauru, Murilo. Faltando 82-41, Bauru na frente. Andou. Marcada, lance de bola no ataque para a equipe de Bauru. Na cabeça do garrafão, o número 4, que é uma falta. Andou. Marcada, andada. Vem para a quadra o Gustavão, camisa 10. No lugar do Rafa, 19. Na equipe do Regatas. Segundo, terceiro, quarto, 1:53 faltando. Murilo passou para José com toda a tranquilidade. Bauru. Pastrinho segurou ela, quase roubou dele o Matheus. Gustavão passou para o Pastrinho, serviu o Gustavão. Dois lances livres para a equipe do Regatas. 84 Bauru, 41 Regatas. Faltando 1:18 para o final do terceiro quarto. Gustavão no aro, não cai a bola do Gustavão, tem mais um. Segundo lance do Gustavão, converte o Gustavão. Corta um ponto da equipe do Regatas, 84-42. Garlete para o Escribano, Garlete na cabeça, passou para o Murilo, marcado pelo Monte, invadiu o Murilo, tentou, bela bola, Murilo no aro, não cai, rebote é do Matheus, contra-ataque para o Gustavão, vai encarar ali o Gustavão, não cai, abano para o Garlete da cabeça, Garlete chorou, não cai, rebote é do Matheus, para a equipe de Bauru, falta marcada do José em cima do Matheus, posse de bola do Regatas. Faltando 38 segundos para o final do terceiro quarto. 84-42 na frente a equipe de Bauru. Gustavão para o Monte, roubou a carteira dele, o Murilo recuperou, contra-ataque, Matheus de canhota, não cai a bola do Matheus. Gustavão andou. Faltando 20 segundos para o final do terceiro quarto. 84 Bauru, 42 Regatas. No ataque, o Murilo bateu fundo bola.
Sentou ali agora na cabeça Matheus. Para o jogador que é o Murilo. Murilo não cai a bola dele. Cebote fica com a Moedo. Trombada no Murilo em cima dele. Tocou por último no pé. Último ataque. Conseguiu roubar o Bauru. Recuperou o Péricles. Roubou o Murilo. Tem mais um ataque. Murilo tentou, não cai. Fim do terceiro quarto aqui em Bauru. Parcial no terceiro quarto de 33 a 10. Já havia sido 30 a 14 no segundo e 21 a 18 no terceiro, no primeiro. Grande partida, encaixa a equipe de Bauru, mostrando o porquê, né? Foi o grande campeão em 2023 da categoria sub-13 do Campeonato da Grande São Paulo, né? Chegando ali nas cabeças, está de parabéns, grande trabalho da equipe de Bauru. Vamos ver aqui se nós temos ainda mensagens. As mensagens aqui, temos mais algumas. Mensagem da Lucélia Lima, esposa do Cláudio, do Clécio também aqui. Muito obrigado, Lucélia. Carla Maltempe vai regatas. O Diogo, técnico Paulo Jaú do adulto, presente assistindo ao vivo. Opa, que legal, né? Paulo Jaú, grande técnico da equipe principal da fortíssima equipe do Bauru Basquete, prestigiando aqui em loco a equipe sub-14 da equipe do Bauru, enfrentando nessa tarde o Regatas da cidade de Campinas. Vai voltar para o quarto quarto. No Regatas tem a Moedo, o Matheus, o jogador número 6, Giovanni Péricles e Poletti. Pelo lado de Bauru tem o Matheus de Bauru, o número 11 que é o Garletti, o número 8 Escribano, o número 10 José, o número 6 Murilo. Vai voltar a posse de bola de Bauru. Tá valendo, já roubou o Matheus. Posse de bola do Regatas, encarou o Matheus ali, falta nele. Falta marcada, falta do camisa 8 Escribano. Dois lances livres para o Matheus. Da equipe do Regatas, faltando 9:53 para o final da partida. 84 a 42. Matheus cobrou o primeiro, chorou, converte o primeiro, Matheus. Tem mais um. Matheus converte o segundo também, o Matheus. 84 a 44, Bauru na frente. Equipe de Bauru. Com o Murilo, passou para o Escribano, Garletti, José. Olha o Matheus ali, opa! Ele fez, ele pisou ali na linha. Dois pontos dele, Poletti! 46 regatas, 84 Bauru. Escribano passou para o Garletti. Tentou ali, fez a jogadinha de pivô, Scarlett. Forte da equipe do Bauru, do Regatas com o Pérez. Olha o pé, olha o Poletti, tentou, não deu. Poletti ficou com ela, tá valendo, passou pro Matheus. Entrou ali no garrafão, no aro, não cai. Dois pontos mais para a equipe de Bauru. 86-46, faltando 8:30 para o final do terceiro, do quarto e último quarto aqui em Bauru. Olha o Amoedo, bela bola, não caiu, rebote ficou com o Escribano, serviu o Garletti, rouba a carteira dele, o Amoedo fez a finta, passa para o Regatas pro ataque, serviu o Matheus ali debaixo da cesta, dois! Matheus, dois pontos mais para o Regatas. 48 regatas, 86 Bauru. Faltando 8 minutos. Passou ali, serviu para o Giovanni. Poletti, pro Péricles ali sozinho. Péricles, dois! Bela bola ali, Poletti, Péricles. Corta para 36 a vantagem de Bauru. Para o jogo, professor Everton Moraes. Tempo pedido pela equipe de Bauru. 86 Bauru, 50 regatas. Faltando 7:52 para o final da partida aqui, direto da cidade de Bauru. Mensagens do Timão SCCP. Se nós vamos transmitir a liga, a LBC. Então, a gente é uma. A gente, a nossa transmissão, a gente veio de Campinas para cobrir, né?
a equipe do Regatas contra Bauru, né, nessa rodada dupla. Então nós não temos como cobrir, né, a LBC, né? Espero que tenha algum outro canal fazendo, se alguém tiver assistido, vai ser de utilidade aqui. E o Diogo aqui elogiando, né, me elogiando a mim, né? É, Bauru agradece, ah, muito obrigado, né? A gente tem que reconhecer, né? Reconhecer o trabalho que é feito aqui em Bauru, né? Tanto na base, com essa equipe sub-14 aqui dando um show, e o time principal, né? Com cracaços como Alex, né? Craque de toda uma geração aí, comandado por Paulo Jaú, e agora tendo o Guerrinha também coordenando a base de Bauru, com certeza vai crescer muito e vai ser cada vez mais forte. O basquete brasileiro precisa disso. O Diogo também elogiando aqui, né? Tem também o Danilo Amaral. A gente tenta fazer o melhor aqui para trazer para vocês. Recomeça a partida, faltando 7h45. Vem o time de Bauru pro ataque. Cortou ali o Péricles. Posse de bola no ataque para a equipe de Bauru. Murilo. Falta do Garlete em cima do Péricles. Tem dois lances livres a equipe do Regatas, o Péricles. É a terceira falta do Garlete. Segunda coletiva da equipe de Bauru. Quando vem para a quadra o Penha, número 30. Grande jogo do Penha, né? Teve vários de Bauru que teve um grande jogo, mas o Penha, espetacular. Volta no lugar do Garlete, cobra o primeiro, Péricles não cai. Abraços aqui do meu amigo Luca Monte. Abraço, Flavião, e para toda a equipe. Vocês são fera, obrigado. Lucas, obrigado. Papai do João Monte, da equipe do Regatas. Converte o segundo, Péricles. 86 para o Bauru, 51 Regatas. Vem o número 37 que entrou ali, da equipe do Bauru, que é o Soares. Penha, passou para o Matheus. Marcado pelo Amoedo. Serviu o Penha, bela bola do Penha, que bola do Penha, cracaço de basquete, Penha, dois pontos mais para a equipe de Bauru. Amoedo tentou ali, pegou o rebote, o Giovani, dois do Regatas, Giovani, 88 Bauru, 53 Regatas, faltando 6h58 para o final desta partida aqui em Bauru. Tentou ali o José, rebote, pegou, chorou, não cai, a bola do Matheus, rebote, fica com o Regatas. Péricles, olha ali lá, o Penha, serviu o Murilo, bandejinha, Murilo, não cai, a bola do Murilo, rebote do Regatas, melhor para o José, serviu, olha o Penha, chutou, Penha, não cai, rebote, tá, para Bauru, 53 para a equipe do Regatas, faltando 6h33 para o final da partida. Para o jogo, o professor Gabriel Aóquio. Tempo pedido pela equipe do Regatas. Eu queria aproveitar aqui, pessoal, e dar uma implorada a mais, né, pessoal? A gente está aqui. O objetivo era chegar em 3.750. Não sei se a gente consegue, mas quem puder ainda não se inscreveu no canal, né? E sempre tem um jogo legal para assistir da base. No Regatas nós temos desde o Sub-12, disputando Federação, Sub-12, Sub-13, Sub-14, Sub-15, Sub-16, Sub-18. Então, por exemplo, se você tiver de bobeira quarta-feira que vem, dia 3 de abril, nós temos no ginásio do Regatas, com transmissão da TV Academia, rodada dupla, Sub-16 e depois Sub-18, a partir das 17 horas, Regatas e Paulistano. Um grande jogo, né, com grandes craques na quadra. Depois, né, às 5 da tarde, às 17 horas, começa o Sub-16. Tá marcado às 19 o Sub-18, mas é na sequência, né? E no domingo, dia 7 de abril, aí é uma overdose. Nós vamos ter uma rodada quíntupla lá no ginásio do Regatas. Vamos receber, né, as quatro categorias do São Paulo Futebol Clube, Sub-14, 15, depois o 12, depois o 13, e para fechar o Sub-16 contra Pindamonhangaba. Ou seja, uma overdose de basquete. Quem se inscrever tem a possibilidade de assistir e receber as comunicações. Tá de volta, Amoedo tentou ali, ficou com o Poletti, tocou ali, a equipe de Bauru passou, bateu no pé do Penha. E saiu pela linha lateral. Posse de bola no ataque da equipe do Regatas. Faltando 6h10 para o final
da partida aqui em Bauru. 90 Bauru, 53 regatas. Vem para a quadra o Pedrão no lugar do Giovani. Posse de bola com o Amoedo. Passou para o Vitor Poletti. Amoedo, Poletti tentou, Poletti no ar, o rebote é do Matheus. Poletti ficou com ela de novo. Invadiu o garrafão, Poletti tentou o passe para o Péricles. Chutinho do Péricles, não cai. Rebote é do Matheus. Vai subir, ficou apertado. Pá, tocou no pé. Tocou no pé do jogador ali de Bauru, pegou no pé do número 4, Matheus. Volta o cronômetro para os 14 segundos. Posse de bola do Regatas, Pedrão. Tentou o passe para o Matheus. Faltando 5:46. Péricles para o jogador que é o Amoedo. Segurou ali o Péricles, tentou o Péricles, estoura, não. Ficou com a equipe de Bauru, tá valendo. Passe do Penha, muito forte o passe do Penha. Ficou com o Matheus, camisa 4, ficou difícil. Vem para o ataque a equipe do Regatas, com o jogador Péricles, número 13 da equipe do Regatas. Faltando 5:31, 90-53 na frente, a equipe de Bauru. Péricles para o Amoedo, passou para o Péricles, passa metade da quadra, marcação do Murilo. Segurou a bola o Péricles, passou para o Poletti, apertou a marcação o Matheus, serviu o Pedrão na lateral para o João Monte, tentou passar o Pedrão, não segurou a bola. Agora é posse de bola Bauru, faltando 5:15 para terminar a partida. 90-53, Bauru na frente. Penha segurou a bola, o jogador número 4, que é o Matheus. Penha passou para o José, no ladinho ali, ficou apertado, serviu Penha, marcado pelo João. Passe magistral! Só faltava isso para ele! Assistência genial do Penha! 2-1 Murilo, em definitivo, bandejinha do Murilo e toco do Amoedo. Ficou ainda com o Penha para o Matheus, 2 e a falta! 2 pontos dele, Matheus. Falta marcada para a equipe de Bauru. Tem o lance de bonificação, Matheus. Quando volta para a quadra, o número 13, que é o Azani, né? O Alzani, e também o número 12, Dedé. Vai descansar ali o 37, o Soares. E o camisa 6, o Murilo. Lance de bonificação do Matheus. Cobrou lance livre, o Matheus no aro, não cai. Rebote ficou ali debaixo com o Penha, mais 2 dele. Penha, 2 dele. Disparado o MVP da partida, o Penha. Posse de bola, perde a bola na saída do Regatas. Estourou ali os 5 segundos. 96 Bauru, 53 Regatas. Penha, marcado pelo Pedrão. Alzani voltou para ele, Penha invadiu pela bandeja, não cai a bola dele, ficou um pouquinho curta, o rebote ficou com o Monte, passou para o Poletti, contra-ataque do Regata, serviu o Péricles, fez o break, organizou para o Monte, voltou para o Péricles, Pedrão quase roubou dele o Matheus, ficou com o Pedrão, Poletti, olha o Penha, consegue disputar a bola. A bola presa, marcada pela arbitragem. Posse de bola do Regatas na posse alternada. Faltando 3:53 para o final da partida. 96:53 na frente, a equipe de Bauru. Olha o Poletti no aro, não cai. Rebote ficou com o Matheus Santos, cortou o Amoedo. Posse de bola do ataque de Bauru. Faltando 3:43, 96:53, Bauru na frente. Penha para o Alzani, voltou para o Matheus, o Penha serviu o Dedé, voltou para o Matheus, a bola de fora do Matheus, o aro não cai, rebote fica com o Pedrão, rebote para a equipe do Regatas, Péricles serviu o Poletti, encarou, tentou servir o Pedrão, toque do Matheus por último, posse de bola do Regatas no ataque, quando vem para quadro, camisa 2 da equipe do Bauru, Vinícius.
No lugar do camisa 10, o José. Aqui uma mensagem aqui das mães apaixonadas pela base do basquete, mandando aqui um bom jogo pra gente. Muito obrigado. Fala quem que tá no comando hoje aí pra eu mandar um abraço. Personalizado. Olha lá, dois, mais Dedé. Manda um beijo pra torcida. Não sei se é pra mamãe ou pra namorada. Eu acho que foi pra mamãe que levantou ali. Dedé, dois, mais pra equipe de Bauru. 98 a 53, segurou o monte pro Poletti. Ameaçou de três, serviu o Péricles. Invadiu o garrafão, fez o break e voltou pro monte. Agora vez ele invadiu o garrafão, falta e dois! Dois pontos do João Monte! Sofre a falta, tem o lance de bonificação. 98 Bauru, 55 regatas. Faltando 2:41 para o final do jogo. Quando volta para a quadra o Matheus, no lugar do Pedrão. E, ou melhor, no lugar do Péricles, e volta também o Gui no lugar do Poletti. Tem o lance livre de bonificação ali, o Monte. Converte o lance livre, o João Monte. 98 a 56 na frente, Bauru. Dedé passou para o jogador que é o Penha. Ali. Ele fez uma condução, né? O Penha, né? Na tentativa de acelerar o jogo, conduziu o Penha. Posse de bola da equipe do Regatas. Faltando. Voltou com o Matheus. A marcação é do Alzani. Matheus abriu pro Monte. Conseguiu virar pro Amoedo. Invadiu o garrafão. Amoedo no aro, não cai. Rebote fica com o Matheus ali. Tentou de pertinho. Matheus. Rebote com o Dedé. Passou. Para o número 2 de Bauru, 2, mais dele, Vinícius. 2 pontos mais para Bauru. 100 para a equipe de Bauru, 56 para o Regatas. Faltando 2 minutos para o final da partida. Amoedo para o Matheus, invadiu ali. Matheus com curta e falta. Falta marcada em cima do Matheus, tem 2 lances livres. Quando vai voltar na equipe do Bauru, o número 0, Rafael, e o número 1, João. No lugar do Matheus, camisa 4. E do número 30, o Penha. Faltando 1:55. 100 para Bauru, 56 regatas. Ali autorizado o Matheus. Lance livre do Matheus. No aro, não cai. Tá em jogo. Giovani. Opa. Tinha mais um lance. É, era o primeiro ainda. Tinha mais um lance para a equipe do Regatas. O Matheus errou o primeiro, né? O segundo lance vai lá, Matheus. Cobrou o segundo, converte o segundo. 57 para o Regatas, tem Bauru. Faltando 1:50, cortou o lance, o João vai roubar a carteira dele, assim que recuperou o João. Quase o Dedé rouba, para o Matheus, fez a finta, tentou ali, bateu, só abaixou a bola, ficou difícil, sem Giovani, serviu pro Monte, virou pro Gui. Agora vez o Gui, invadiu o garrafão, o Gui abriu para o jogador que é o Giovani ali, não cai a bola do Giovani. Rebote fica com o João. Para a equipe de Bauru. Passou para o Dedé. Pisadinha. Ah, pisadinha chegou. Faltando 1 minuto 21 segundos. 100 para Bauru. 57 para o Regatas. Posse de bola do Regatas com o Gui. Fez o corta-luz ali. O João Monte pegou. O Matheus serviu. Para o Giovani, invadiu ali, o Giovani tentou, não cai. Rebote ali, Matheus tentou, ficou com o João. Melhor para o Bauru, perdeu a bola para o Giovani. Agora o Pedrão, entendeu ali, dói de festa. Pedrão converte a cesta, sofre a falta. Eu ia falar 2 e falta, falei 2 e cesta. 2 e a falta marcada em cima do Pedrão. Faltando 1 minuto e 7 segundos.
Pedrão tem o lance de bonificação 100 para Bauru, 59 para o Regatas. Matheus passou pro Pedrão, ensaiou de 3, serviu o Gui ali no aro, não cai, melhor que o Giovani, pegou o rebote e passou pro Monte, vai tentar ali abrir pro Amoedo, tentou o João, Gui, Matheus ali, tentou Matheus, bela bola, não cai, rebote do Giovani, brigando pelo rebote, Monte, posse de bola do Regatas, último toque do Rafael, porém é shot clock violation, estoura o tempo de jogo, posse de bola Bauru, quando volta para quadro Henrique no lugar do Matheus. E um comentário, acho que é interessante sobre a equipe do Regatas, é que mesmo tendo um placar muito assim grande para a equipe de Bauru, né, em nenhum momento deixou de jogar sério, né, deixou de amoecer a partida, né, levando com seriedade, entendendo a superioridade da equipe de Bauru, né, campeão, atual campeão da Grande São Paulo, e fazendo, tentando evoluir o seu jogo, tendo um adversário fortíssimo, né, a equipe do Regatas. Então nós temos que valorizar a postura, né, de professor Gabriel Aóquio e de todos os comandados buscando ali, né, fazer o melhor possível contra esta excepcional equipe de Bauru. Falta marcada em cima do João. Faltando 33 segundos, dois lances livres para o João. Converte o primeiro, 101-59 na frente a equipe de Bauru. Tem mais um, João, no aro, não cai. Rebote ficou com o Henrique. Segurou a bola o Henrique. Procurou o passe. Conseguiu achar o Monte. Segura. Passou, voltou com o Henrique. Abriu pro Gui. Tinha oportunidade do chute. Invadiu o chute. Dois pontos dele, o Gui. 101-61. Olha o Rafa. Bateu o toco do Pedrão. Tá valendo. O Giovani invadiu, o Giovani tentou ali no aro, não cai. Vai terminar o jogo. Tentou a última bola, o Dedé no aro, não cai. Cat 101, Regata 61. Final aqui da categoria sub-14 do campeonato da Grande São Paulo de basquete masculino. Parciais de 21 a 18 para Bauru no primeiro quarto, 30 a 14 Bauru no segundo quarto, 33 a 10 Bauru no terceiro quarto e 19 a 17 para o Regatas no quarto final. 101 para o Bauru Basquete, 61 para o Regatas Academia. Parabéns à equipe de Bauru, chegando à sua quarta vitória seguida, mantendo a invencibilidade da competição. E a equipe do Regatas tem que dar os parabéns também, levantar a cabeça. Encarou a fortíssima equipe de Bauru, né, fazendo um jogo dentro das suas possibilidades. Vai crescer muito essa equipe ainda. E é aquilo que a gente fala, estágios diferentes. Foi o que aconteceu no primeiro jogo, porém invertido, né? No sub-13, a equipe do Regatas fazendo um jogo superior, a equipe de Bauru fazendo uma vitória elástica também, né? Não tenho aqui o placar final de cabeça, mas a diferença foi de mais ou menos uns 40 também, né? Da equipe do Regatas. Mas o importante é isso, o importante é o processo de desenvolvimento, né? Da base, tanto de Regatas quanto do Bauru Basquete. É, vamos ver se tem alguma mensagem final, né? A mensagem final aqui do seu Gerson Clemente, mandando aqui, passando para agradecer mais uma bela transmissão. Muito obrigado, Flavião e equipe. Obrigado, seu Gerson Clemente. Eu convido a todos para estarem conosco na próxima quarta-feira, direto do Ginásio do Regatas em Campinas, a partir das 17 horas. Regatas Academia versus o Clube Atlético Paulistano. Grande jogo, encontro dos vermelhos de Campinas e da capital. Aí nós temos a sequência, o sub-18, né, também de Regatas Academia e Clube Atlético Paulistano. Isso na quarta-feira, dia 3 de abril. Depois, né, no dia 7 de abril, nós teremos a maratona, a rodada quíntupla.
Nós começamos às 9 da manhã, né, com o Sub-14. Essa equipe, ou seja, o próximo jogo dessa equipe vai encarar também a forte equipe do São Paulo Futebol Clube, né? Vai receber o São Paulo Futebol Clube. Na sequência também Regatas e São Paulo na categoria Sub-15, por volta das 11 da manhã, né? Na sequência, por volta da 1 da tarde, Regatas e São Paulo Futebol Clube, agora na categoria Sub-12. E depois, por volta das 15 horas, na sequência, o Regatas recebe também o São Paulo Futebol Clube na categoria Sub-13. Depois desse jogo, na sequência, por volta das 17 horas, na categoria Sub-16, o Regatas Academia vai receber a equipe de Pindamonhangaba. Né? Então será uma rodada quíntupla, uma overdose de basquete no domingo, 7 de abril. Tem basquete o dia inteiro para todo mundo se divertir. Né? Eu tenho aqui mais aqui, vamos zerar as mensagens aqui. Vamos ver se tem mais alguma. Mensagens zeradas. Vamos ver aqui a quantidade de likes, né? Pessoal, nós temos 98 likes. Será que alguém poderia ser duas pessoas aí, sentar a mão no dedo duas vezes para a gente arredondar o 100? Já arredondou o 100, muito obrigado. Chegamos aos 100 likes. Chegamos a quantos inscritos aqui? Batemos 3.741. Aumentamos aqui para nesse dia de hoje aí. Nós chegamos aí mais ou menos em quase 50 novos inscritos, né? A grande maioria dos amigos aqui de Bauru, alguns do Regatas também, das famílias que estão acessando pela primeira vez. Mas agradecemos muito o carinho de todos. Fiquem com Deus e até a próxima. Fechamos aqui mais uma transmissão da TV Academia. TV aqui, Academia on the road desta vez, com a rodada dupla, Sub-13, vitória do Regatas sobre Bauru, Sub-14, vitória de Bauru sobre o Regatas. Até quarta-feira, fiquem com Deus e muito obrigado.